Você vai ver no ICL Notícias de hoje. Joias desviadas. Polícia Federal vê elementos para indiciar Michele Bolsonaro. As denúncias de movimentação financeira de Mauro Cid e de Sargento Reis nas contas da senhora Michele são imensos. CPI das Joias. Deputados buscam assinaturas para criar comissão para investigar desvios. Suspeita de lavagem de dinheiro. Assessor de Bolsonaro movimentou mais de 3 milhões de reais. Parte foi repassada para Mauro Cid. CPMI do golpe é retomada hoje e relatora quer convocar envolvidos na venda dos presentes. Essas e outras informações com nossos convidados, o deputado Túlio Gadelha e o jornalista Rubens Valente. E tem ainda o nosso time, Guilherme Amado, Cristina Serra e Jorge Misael. O ICL Notícias está no ar. Vamos lá, minha gente. Salve, salve. Sejam todas bem-vindas e bem-vindos a mais um ICL Notícias. Hoje, terça-feira, 15 de agosto de 2023. Seja muito bem-vindo você que nos acompanha na TV aberta, na TVT, no canal 44.1, na região metropolitana de São Paulo. Você que vem com a gente, nos ouve. Na Rádio Brasil Atual, um alô especial para você, 98.9, também na região metropolitana de São Paulo. E muito bom dia para quem está com a gente todos os dias, da TV Quirimurê, no 10.3, na Grande Salvador. Vamos junto, minha gente, que o programa está só começando. Bom dia para você, o William está ótimo de laranja hoje, gostei. Bom dia, Vimes, que tá Fanta Laranja para vocês. Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Bom dia a todo mundo que está assistindo o ICL Notícias. Vivian, aqui no ICL, o Edu costuma dizer que ele é o Mr. M da TV, né? Que gosta de falar dos bastidores, do que a gente vive por trás das câmeras. A gente estava conversando antes de começar o programa. Mais um escândalo do Mauro Cid. Um dinheiro que sabe-se Deus de onde vem, uma movimentação de 7 milhões de reais. E aí, vai virando um meio lugar comum, né? A gente vai falando todos os dias sobre isso, a gente meio que acostuma. Mas não deixa de se tornar mais grave o problema. A gente tem cada dia mais elementos para colocar a família Bolsonaro toda na cadeia e junto com a família Cid. Ou seja, famílias criminosas, cada vez mais dinheiro dessas famílias. A gente vai falar sobre isso hoje no programa e vamos falar sobre as CPIs, vamos falar sobre a participação do STED na CPI do MST e vamos falar também com o deputado Túlio Gadelha. Ou seja, muito tema importante, muita entrevista importante. Até às 10h30 vocês fazem série com a gente todos os dias. Isso aí, é que cansa, né, gente? Todo dia a gente ouvindo a mesma coisa, mas vamos lembrar, são 17 mil e-mails, vem muita coisa ainda, então vamos se acostumar, porque está só começando, é só a ponta do iceberg. Edu, bom dia para você. Bom dia, Vivian. Bom dia, William, minha dupla marca-texto, né? A gente hoje tá aqui de duplinha marca-texto. Dá pra sair no bloco de carnaval junto, hein, cara? Vamos fazer uma foto depois do programa. Vamos fazer a foto depois. Mas isso que o William tá falando é interessantíssimo, né? Porque você sabe que antigamente a atenção das pessoas, ela ficava, em média, dedicada a um assunto por em torno de 50 minutos. É por isso que você tem uma sessão de terapia que demora 50 minutos, você tem um programa, né? Normalmente demorava 50 minutos, você tem que jogos eram calculados para cada tempo demorar 50 minutos também. A atenção das pessoas ficava ali retida durante esse tempo. Isso foi diminuindo. Na década, se não me engano, de 90, ali começo dos anos 2000, isso tinha baixado para 20 minutos, depois 10 minutos. E tem estudos recentes que mostram que o tempo que a gente dedica de atenção para uma coisa é em torno de 7 segundos. Uau. 7 segundos. É por isso que as propagandas de YouTube, de Facebook, etc., elas são ali de em torno disso, de 7 segundos. As mais longas são de 15 segundos, né? Mas aquela mais curtinha que vai pular o anúncio em 4, 3, 2, 1, é rapidinho. Porque é o tempo que a gente dá de atenção a uma coisa. Então, o título que a gente dá para o nosso jornal todo dia de manhã tem essa função.
de capturar as pessoas e chamar elas para ver esse mar de notícias que a gente tem todos os dias. Mas qual título escolher? E eu gostei muito dessa abertura aí do De Luca, porque realmente hoje o título ideal seria o seguinte, olha só, mar grana descoberta. Mas o medo é o seguinte, mas calma aí, a gente está falando isso todo dia. Não, mas explica que é notícia nova, aí não cabe no título. Olha, mar grana e é notícia nova. Não dá, parece que é notícia antiga, porque é todo dia. É mais dinheiro, investiga mais e-mail, aparece mais dinheiro. Investiga mais auxiliar, aparece mais dinheiro. Investiga mais familiar, aparece mais dinheiro. Investiga num prazo mais longo, aparece mais dinheiro. E a gente já tinha falado aqui, né? O que cavar vai achar. Não tem erro. Não tem erro. É algo que, assim, enfim, a gente tem que trazer, mas de alguma forma tem que manter as pessoas sensíveis a esse tema. A gente não pode, e é muito perigoso isso, cair no erro de, acostumamos, sabe? Poxa, é impressionante. Eu vi você falar sobre isso, não é novo. Caramba, mas eu achei que você tinha falado o mesmo número ontem. Falei, mas o mesmo número vezes dois, é ontem e hoje, né? Então, é muito importante a gente falar sobre isso. A gente hoje trocou o tema, vai falar sobre esse assunto, não vai deixar de falar no programa, mas trocou o tema, porque esse é um outro tema muito importante, que a gente já vai falar dessa questão do Lira, que saiu em defesa, né, mais uma vez, da galera com muita grana. Quem acha que o Lira é o amigo do povo brasileiro porque ajudou a aprovar a reforma tributária, meu irmão, você está muito louco. Isso que você está, de achar que o Lira é amigo do povo brasileiro. Você está muito louco. O Lira é um traidor dessa pátria. O Lira é o cara que está lá para defender a galera endinheirada mesmo. Entendeu? Os donos do capital, a famosa burguesia. O Lira está lá para fazer com quem tem muito dinheiro lá fora do país que essa turma possa continuar dormindo tranquilo. A gente já vai falar sobre isso, mas merecia título hoje, porque essa questão do Lira e do Haddad é muito importante também. Mas, para começar aqui os trabalhos, deixa eu só convocar todo mundo para assistir aquele que talvez seja o depoimento mais, não sei se importante, mas com certeza o mais aguardado da CPI do MST. O depoimento mais aguardado da CPI do MST, em inglês seria A Clash of Titans, né? Um duelo de titãs, vai ser de um lado o Steadley e do outro lado toda aquela tropa covarde bolsonarista. Não dá para dizer que é um duelo de titãs, que do outro lado não é titã, é um bando de covarde que se junta, fica gritando na covardia, tentando intimidar quem está ali dando depoimento. O Steadley, para quem não sabe, quase todo mundo sabe, é um dos fundadores do MST, é talvez a figura mais conhecida no Brasil inteiro e é uma pessoa que eu conheço muito bem, conheço profundamente o João Pedro Steadley. E antes de conhecer o MST, eu tinha todos os maiores preconceitos que alguém pode ter em relação ao Steadley. Eu via o Steadley como aquela figura que era pintada assim pela Veja, era pintada assim pela Globo, era pintado assim pelos jornais Folha, Estadão. Eu vi o Steadley como demônio. Tinha até, não sei se você lembra, tinha os negócios que botava o rosto dele aludindo a essa figura demoníaca e etc. E o Steadley, ele é uma das pessoas mais cultas que eu conheço, uma das pessoas mais solidárias e bondosas que eu conheço. Quando eu cheguei em casa a primeira vez e quis explicar como era o Steadley para Juliana, que é casada comigo, minha companheira, eu falei, Ju, pensa num padre desses de interior, mas missionário mesmo, sabe, esses que vai morar no interior para seguir os passos de Cristo mesmo, viver na humildade, viver na austeridade, viver no serviço. É a melhor maneira que eu tenho para descrever o Steadley. E é um cara, irmão, que fala... Ele foi nessa delegação que foi para a China agora. Ele voltou, ele fez um resumo
de acho que 5 páginas sobre China, sobre o que ele viu de China, sobre o que aconteceu nos últimos 40 anos de China, sobre os setores econômicos de China, que eu não vi nenhum economista do Brasil fazer nada parecido. Parecido. A melhor aula de China que eu já tive na minha vida foi esse resumo do João Pedro Stede. Então, é um cara que conhece de Brasil, é um cara que conhece de mundo, é um cara que conhece de povo e é um cara que não tem medo de luta. Ele é um cara que não tem medo de luta. Ele é um cara que está nessa pisada, irmão, há décadas, não é há anos. E é um cara que vai chegar lá hoje e vai dar um show. O Stedley hoje vai dar um show. Vai botar esses bolsonaristas covardes no bolso. E tá todo mundo convidado a assistir. A gente vai transmitir aqui no ICL ao vivo esse depoimento do Stedley. E a gente vai estar junto. E só um detalhe que eu vou novamente falar. Eu acho um absurdo, o maior absurdo dessas CPIs é a convocação, e eu vou, mas a convocação que me fizeram. Não sei se você sabe, convocação é aquela de alguém que está ali profundamente envolvido no tema e que se o cara não for, ele vai preso. Na CPI do MST, você tem 150 pessoas chamadas. Das 150, tem 3 convocadas. Você viu um monte de gente indo. Ministro do Paulinho Teixeira, você viu várias pessoas que já foram do MST, ex-militantes, você viu várias pessoas que estavam envolvidas ali nos conflitos da terra e etc. Só 3 dos 150 são convocados, ou seja, se não for, vai preso. O Rainha, que foi a maior liderança durante um bom tempo, a mais conhecida do MST, o Stedley, que é atualmente a liderança mais conhecida do MST, e eu. Por que eu? Para colocar pressão. Total. Para intimidar. Só tem esse motivo. Para intimidar. Os caras vão chamar, se eu não for, eu vou preso. Sabe qual é a alegação deles? Qual? Que eu financio o MST no Brasil. Meu Deus. Um movimento de 2 milhões de pessoas, eu com os meus bilhões, né? Bilhões, financio o MST no Brasil. Eu vou. Mas para mostrar como essa turma é covarde, Vívia. Então a gente tem que estar junto hoje com o Stedley. Boa. A gente tem que enfrentar esses caras. Porque, meu irmão, chega de covardia. Esses caras tomaram como forma de governar durante 4 anos a covardia. Covardia contra o povo negro, covardia contra os camponeses desse país, covardia contra o povo que mora nas favelas, covardia contra as mulheres, covardia contra os alunos e alunas do sistema público de ensino desse país, covardia contra os universitários, tudo covardia. Covardia contra os doentes, covardia contra quem estava com Covid. E chega de covardia. A gente tem que enfrentar os covardes agora, para ficar livre disso. Então, todo mundo hoje convocado para assistir a CPI do MST com o companheiro João Pedro Stedley. Tô contigo, Stedley, hoje. Tamo junto. É isso aí. A gente transmite aqui nos canais da Série Notícias e Eduardo Moreira a partir das 14h. Então, é só você seguir no link, ficar com a gente. Importantíssimo esse depoimento hoje na CPI do MST. Como vocês ouviram aí o Edu falar, a gente está junto nessa, então. Mas falando em covardia, vamos falar do Lira agora também, tema do nosso programa hoje? Vamos embora. Cara, não sei se vocês acompanharam ontem o atrito, né? É assim que a turma chamou na imprensa, O atrito entre o Haddad e o Lira. Ele já começa de uma maneira absurda. Saca só, galera. Não precisa de 15 neurônios, nem de 5, para poder ver o absurdo desse atrito. O Haddad foi dar uma entrevista num podcast lá onde participa o Reinaldo Azevedo. Nesse podcast, o Haddad... Perdão. O Haddad, nas falas dele, diz o seguinte... Ah, porque a gente vai pegar a frase, as aspas, exatamente já que eu vou mostrar o trecho da matéria. Mas disse algo como, porque o parlamento tem muito poder, né? Então ele não pode humilhar, não pode humilhar a gente. Meu irmão, o Lira vem e
pá, não sei o quê. Como assim o parlamento tem muito poder? Um absurdo você falar isso. Então, por causa disso, a gente não vai votar o que tu quer. Olha que maluquice, ele deu razão por... Se é essa a reação dele, ele tá comprovando a tese do Haddad. Cacete e planeta, isso. Isso não é cacete e planeta? Deb e Lloyd, né? É tão pouco, porque o... Pensa o seguinte, cara, o Lira não é um cara, como as pessoas dizem, é um cara inteligentíssimo. Ele é um cara muito perverso. Ele é um cara muito malvado. Ele é um cara que vive na intimidação dos outros. Ele vive nesse lance de colocar o resto contra a parede e na covardia. Acabamos de falar de covardia. Não é na inteligência. Quem é muito covarde não precisa ser inteligente. Porque o cara não joga na mesma regra que você joga. O cara joga outro jogo. Mas é tão absurdo isso de falar assim, você tá falando que eu tenho muito poder? Que absurdo! Não vou votar os negócios então e você não vai conseguir votar. Pronto. Pô, eu tô comprovando a tua tese. Olha a notícia. Agora, olha por que que se deu a discussão. Folha de São Paulo de hoje. Conversa tensa sobre taxação de offshores precedeu o desentendimento entre Lira e Haddad. O que são offshores? Você que está nos assistindo aqui. Às vezes a gente pensa, offshore são aquelas plataformas de petróleo, né, que tem em alto mar para poder extrair petróleo lá das profundezas do oceano. Isso também é offshore. Mas aqui ele está falando das empresas offshore. As empresas offshore são aquelas empresas de... É uma casca só, por isso que eles chamam de shell company. Shell mesmo, uma casca, uma concha, né? E dentro dessa casca, você coloca o teu dinheiro lá fora do Brasil por três motivos. Quando você tem esse dinheiro fora do Brasil, número um, você consegue fugir da taxação aqui no Brasil. Então, você não paga os impostos aqui no Brasil. Número dois, você consegue ter sigilo sobre o que você tem e sobre as operações que você faz. Então, o segundo motivo é esse, você consegue ter sigilo sobre as operações que você faz. E número três, você está fora da legislação, do alcance do que acontece no Brasil. Então, você tem essa proteção patrimonial em todos os sentidos, no sentido legal e no sentido de mercado. Se acontece alguma coisa no Brasil, teu dinheiro está fora. Então, tem dinheiro lá fora, quem quer esconder o quanto tem, quem quer sonegar imposto e quem não acredita no que o Brasil pode oferecer em termos de segurança jurídica e de segurança econômica. São só os três motivos. Normalmente as pessoas têm pelos três motivos. É um absurdo. Porque o cara ganha o dinheiro aqui no Brasil e quando a gente diz ganha o dinheiro aqui no Brasil, significa o seguinte, é o dinheiro que vem do trabalho do cara que acorda lá em Sapopemba, 4 horas da manhã, do cara que acorda na Cidade de Deus, no Rio de Janeiro, de quem acorda lá no Nordeste Amaralina, em Salvador, para ir trabalhar, de quem acorda no campo, lá em Centenário do Sul, de quem acorda em todos os cantos do Brasil e vai trabalhar e gera a riqueza desse país, e essa riqueza fica acumulada na mão de pouquíssimas pessoas. O argumento de quem defende o capitalismo e o trickle-down economics é que essa galera que acumula esse dinheiro vai pegar esse dinheiro e vai investir no país, vai abrir novas empresas, vai gerar novos empregos, vai fazer com que o país possa se desenvolver tecnologicamente, no campo e etc. Só que é mentira, sempre foi mentira. Sempre foi mentira. É um jogo de sugar a riqueza e mandar a riqueza para fora. É de sugar a riqueza e usar essa riqueza para financiar essa máquina viciosa da dívida pública. Porque é um ciclo vicioso. É um ciclo que não gera riqueza nenhuma. E aí essa galera tem dinheiro onde? Em Nassau, em Bahamas, em Cayman, em Delaware, na British Virgin Islands, que são as Ilhas Virgens Britânicas, em Singapura, tem dinheiro em vários paraísos fiscais.
em vários lugares diferentes no mundo e ficam lá com esse dinheirinho sem pagar imposto, bancando a sua vida na babesca. Aí o Haddad, ele está querendo colocar nessa reforma tributária o seguinte: vamos taxar. Por que taxar? Meu irmão, taxar é só o seguinte, é só para o cara pagar imposto aqui, que nem todo mundo paga. Não estamos querendo nada extra. Todo mundo aqui paga, o dinheiro ele ganhou aqui, mandou lá para fora, o cara tem que pagar. O Lira saiu desesperado. Vamos ver a matéria, o trechinho que eu separei para vocês. Vamos lá. Segundo interlocutores dos dois lados ouvidos pela Folha, Haddad e Lira conversaram por telefone na sexta-feira para tratar da votação da medida, considerada crucial pela Fazenda para dar maior isonomia tributária. O que quer dizer isonomia tributária? Quer dizer o seguinte, o que tu paga aqui, o cara tem que pagar lá. Isonomia quer dizer que as mesmas regras valem para todo mundo. ISO, né? Igual. E reforçar nomos, isso é até legal saber, que economia também tem nomos. Nomos vem de lei, né? Por isso que é a regra. Economia oikos nomei, quer dizer as regras da casa, a gestão da casa. Nomos quer dizer lei. Isonomia quer dizer as mesmas regras, as mesmas leis, a mesma gestão daquilo que acontece com um, acontece com o outro. Isonomia tributária e reforçar as receitas do Tesouro no ano que vem, quando o governo tem a meta de zerar o déficit fiscal. Olha lá embaixo, um pedacinho. No diálogo, Lira deixou claro, em tom incisivo, que resiste ao avanço da medida. Ele não quer que taxe os ricos. Eu falei aqui, irmão, quando teve a reforma tributária e todo mundo comemorou pra caramba, eu falei, tudo bem. Eu entendo o governo comemorar, porque o governo ele tem essa missão de gerar um sentimento positivo. É papel do governo. É papel do governo pegar a notícia média e transformar numa notícia ótima, para deixar as pessoas animadas. E aí, com isso, tentar gerar apoio popular e, com apoio popular, ele conseguir implementar novas medidas. Mas é o nosso papel dizer o que é notícia pequena, o que é média, o que é notícia muito boa. E a reforma tributária, que nem foi aprovada ainda, não é a reforma tributária que muda o sistema tributário no Brasil em termos de justiça tributária. Ele é uma reforma que simplifica. Que bom que simplifica. Eu acho que ninguém discute. Lembremos que o Centrão não queria aprovar e forçou a barra para o governo soltar um monte de emendas. Se não me engano, foram 7 bi. 7 bi que o governo teve que soltar para o Centrão votar no que ele diz que acredita. Acredita nada, que o Centrão não acredita em nada. Aí, a parte da reforma que é aquela que todo mundo espera, que é que o governo disse que ia fazer, e novamente, eu não estou colocando a culpa no governo de não ter conseguido, é difícil com esse Centrão, que tem esse poder sim que o Haddad falou. Aquela parte que é assim, vamos taxar quem tem 50, 100 milhões de reais, vamos taxar quem tem os jatinhos, iates, etc. Que isso é tudo, é pequeno, é para fazer mais por uma obrigação moral, mas isso não muda país também. Quem acha que taxar jatinho e iate vai mudar a situação no país, tem que taxar, porque é moralmente absurdo não ter o imposto que quem tem a motoca paga. Mas não muda nada de relevante. Isso aqui já começa a mudar. Isso aqui começa a mudar estrutural, porque o cara não consegue mandar o dinheiro lá para fora e ficar no oba-oba. Essas mudanças não passaram. Essas mudanças eles deixaram para depois. E por isso a gente falou, a reforma tributária que vocês estão comemorando não é a que vocês pensam que passou. A reforma tributária que passou foi a reforma tributária dos empresários ricos. E você está comemorando porque disseram que a vida deles vai ficar melhor, eles vão contratar mais gente. Vamos esperar para ver se é assim. Não é sempre que funciona desse jeito. Agrada eles para eles poderem te agradar. Mas calma aí, eles já são tão agradados, eles já têm tanto dinheiro, eles já estão tão bem. Não, mas agrada mais. Se agradar mais, eles vão te dar um pouquinho, que é o trickle down economics, né? A primeira reforma que passou, a reforma que todo mundo comemorou, não é a que todo mundo esperava. A que todo mundo esperava, que vai ser agora, o Lira já começou a vir em defesa dos ricaços. E vai continuar. E a gente tem que denunciar. Porque o Lira está lá com uma função só, defender a galera latifundiária, defender a galera que tem muita grana. Aí você falou uma função só e está falando latifundiária e está falando dos ricaços. Porque é o mesmo grupo, irmão.
em termos de luta de classe, é o mesmo grupo. É o grupo que tem o capital. Esse capital é terra, esse capital é dinheiro no banco, esse capital é empresa. É isso aí. O Lira está lá com essa função. E a gente tem que denunciar isso. Infelizmente, a gente teve que assistir a cena do Haddad depois indo se desculpar. E é triste. É desanimador, é frustrante. O cara falou uma verdade, foi ali colocado contra a parede, chantageado e teve que dar um passo atrás e se desculpar. Mas me dá uma raiva isso. Me dá uma raiva isso, sabe? Então, o que o Haddad não pôde falar, a gente fala aqui. É de embrulhar o estômago, né? Mas eu estava te ouvindo falar aqui e é curioso, né? Que isso que você traz para a gente não vê nas manchetes das notícias. A gente não vê a grande mídia realmente falando o que está por trás de tudo isso. Até a gente vê a coisa da pede desculpa, briga, tá lá. Mas isso que você está trazendo, que é o importante, que é o cerne da questão, a gente não vê. Onde você acha que está o dinheiro dos donos dos jornais, das TVs do Brasil? Será que está em... Será que está? Será que o dinheiro dos donos dos jornais, dos donos das TVs, que dão essas notícias não está nas... Talvez esteja. É isso. Talvez esteja. Muito bem, então, minha gente, esse é um dos nossos principais temas de hoje. A gente vai falar logo mais com o Guilherme Amado. Já já ele está chegando por aqui, porque a gente tem novas apurações, gente. Os 17 mil e-mails, a gente comentou com vocês, né? É muita coisa e todos os dias, embora como o William fez a abertura aqui, fica até um pouco monótono, a gente precisa falar sobre isso. É importante, há de se fazer uma investigação, afinal de contas, como a Cristina Serra ontem conversou aqui com a gente, o que todo mundo espera e o que vem sendo falado cada vez mais é quando é que Bolsonaro vai ser preso de fato. Falamos sobre isso ontem até com o Lênio, porque realmente, gente, agora todas as provas levam a ele, eu acho que é uma questão de tempo, mas enfim, a gente sabe como é que as coisas costumam ser lentas nesse caso aqui no Brasil. Mas vamos entender agora com o Guilherme Amado, então, ele já está pronto para a gente conversar, continua lá mergulhado na piscina de e-mails, a gente tem mais novidades agora, né, Guilherme? Bom dia para você. A gente te deu uma folguinha ontem, precisa estudar mais esses e-mails aí, porque é muita coisa, né? Eu tava me enrolando nos fios na parede, né, Vivi? Tava. Adorei aquela história. Bom dia para você, bom dia, Deluca, bom dia, Edu, bom dia a todos que nos assistem. Pois é, a gente vai continuar falando dos e-mails, inevitavelmente, porque são milhares de e-mails, né? E além dos e-mails, a gente descobriu uma outra fonte de informação, que é o calendário de um dos ajudantes de ordem. E aí, esse calendário, ele fornece algumas informações que não necessariamente constam de mensagens, né? Quer dizer, está no arquivo do e-mail, está tudo no arquivo do e-mail, mas não tem uma mensagem sobre ele. Tem apenas um calendário indicando agendas do Bolsonaro. E agendas que são omitidas, foram omitidas da agenda oficial. Então, quando a gente contrasta algumas informações que estão em e-mails, esse calendário, com a agenda oficial do Palácio do Planalto, a gente vê que algumas coisas foram propositalmente ocultadas. Foi o caso, na semana passada, do encontro 2 horas antes de uma reunião do Banco Central com o Campos Neto, e foi também o caso agora de outros encontros que a gente descobriu que o Bolsonaro teve após a derrota para o Lula. Naqueles primeiros dias em que o Bolsonaro não vinha a público dizer que tinha perdido. Aliás, vamos lembrar, ele nunca veio naquele novembro, depois em dezembro, ele nunca veio e falou textualmente, fui derrotado, aceito o resultado, ele sempre deu uns sinais dúbios. Mas a gente está falando dos primeiros dias de novembro. Pra você ter uma ideia, uma das reportagens que a gente publicou hoje mostra que o Bolsonaro teve esses encontros fora da agenda, né, secretos, portanto, com comandantes militares no 1º de novembro e no dia 2 de novembro. Ou seja, 2 dias seguidos, o Bolsonaro, incluindo um deles um feriado, né, 2 de novembro é dia de finados, ele teve encontros secretos com os comandantes militares no Palácio da Alvorada. Vamos lembrar que ele não estava indo ao Palácio do Planalto. Todas essas reuniões, elas foram anotadas a registros eletrônicos nesse calendário do ajudante de ordens Jonathan Diniz Vieira Coelho, que
que era um desses assistentes OSI que não apagou um desses ajudantes OSI que não apagou os seus e-mails. Graças a isso, a gente consegue ter essas informações. O primeiro encontro no Alvorada foi, como eu falei, no 1º de novembro, de manhã, 2 dias, portanto, após a vitória do Lula no segundo turno das eleições, 2 dias após o Bolsonaro ser derrotado. E aí tem uma mensagem no calendário dizendo que o Bolsonaro teve um encontro com comandantes de força, lembrando, naquele momento era o comandante do Exército, era o Marco Antônio Freire Gomes, o da Marinha era o almirante Garnier Santos e o da Aeronáutica era o tenente brigadeiro Carlos de Almeida Batista Júnior. Depois, nesse encontro do dia 1º, participaram também o Braga Neto, o ministro da Defesa, o Paulo Sérgio Nogueira, o Anderson Torres, naquele momento solto, o Bruno Bianco, advogado-geral da União. No dia 2 de novembro, foi um encontro fechado entre o Bolsonaro e os 3 comandantes, mais ninguém. E aí foi à tarde, de 3h30 às 5h15. E aí, na semana seguinte, 10 dias depois, 12 dias depois, para ser mais específico, no dia 14 de novembro, ele novamente teve uma reunião com os comandantes de força, à tarde, e aí participaram o ministro da Defesa, o Paulo Sérgio, o da Justiça, o AGU, o controlador-geral da União, o Braga Neto e o Flávio Rocha, que era o secretário especial da presidência. Então, gente, o que a gente tem que perguntar, e os ex-comandantes deveriam ter a hombridade de responder, o que o Bolsonaro tratou com eles no dia seguinte, 2 dias depois da derrota? O que que um presidente que não aceitava a derrota, que não falava publicamente fui derrotado, por que que ele chamou escondido comandantes militares para conversar? Por que que os comandantes militares aceitaram ir escondidos? Porque não consta da agenda dos comandantes militares também. Se a gente viu a agenda dos 3 nessas datas e não há registro de encontro com Bolsonaro. O que de tão secreto, logo depois de uma derrota eleitoral, eles e o Bolsonaro tinham para conversar? Vamos lembrar que não eram 3 comandantes militares que primavam pelo exemplo de respeito à Constituição e à democracia. Os 3, houve momentos ao longo dos 2 anos que eles ficaram como comandantes militares de Bolsonaro, os 3 tiveram episódios que mandaram sinais muito ruins sobre desrespeito à Constituição, sobre eventualmente topar uma aventura autoritária do Bolsonaro, frases mal colocadas. Os 3 não fizeram passagem de comando, não colaboraram com a transição de governo, do Lula. Um deles renunciou antes. Então, acho que o mínimo que eles tinham que fazer era o que o Bolsonaro queria deles naquele momento. O que foi tratado? É uma ótima pergunta. E eu queria aproveitar para já nesse embalo que a gente está falando. Daqui a pouco a gente vai falar dos e-mails, tá, gente? Do CID, desse dinheiro que a gente anunciou. Aguenta aí que o Guilherme tem essa apuração para trazer para a gente. Já, já. Mas vamos aproveitar que o Guilherme trouxe essa agenda secreta, que também é um tema super importante com o encontro dos militares, para falar que também teve, nesses e-mails que você apurou, encontro com ministros do STF, né? Então, no dia, 1º de novembro, Cássio Nunes Marques esteve no Palácio do Alvorada com Jorge Oliveira, ministro do TCU, que também foi indicado por Bolsonaro para o cargo. Participaram do encontro o ministro da Justiça Anderson Torres, encontro com o Bolsonaro, obviamente, o ministro da Secretaria do Governo Célio Faria, o chefe de gabinete Pedro César, o ministro-chefe da Casa Civil Ciro Nogueira e o ministro da CGU Wagner Rosário, além do senador Flávio Bolsonaro e o assessor Vicente Santini. Mas também, nesses e-mails que você apurou, a gente teve também reuniões, além do Mendonça, de Cássio também com K, né? Seu áudio, exatamente, Vi, por favor. O Cássio, obrigada, e o André Mendonça foram ao Palácio da Alvorada escondido, que também não consta da agenda de ninguém, nem do Bolsonaro, nem dos ministros, se reunir com o presidente recém-derrotado. De novo, mesma pergunta que a gente fez para os comandantes militares, a gente fez para os 2 ministros e não responderam. Perguntamos ontem a ambos, ao Cássio Nunes Marques e ao André Mendonça. O que foi tratado com o Bolsonaro nos encontros que ambos tiveram logo após a derrota? O Lula vence o segundo turno em 30 de outubro. No dia 1º,
o Cássio se reúne escondido com o Bolsonaro no Palácio da Alvorada. Numa reunião que mais parecia uma reunião de governo, porque estava toda essa turma aí que você falou agora, que eram integrantes do governo. O Cássio até poderia parecia, mas o Cássio não era integrante do governo. O Cássio era ministro de um outro poder. Ele não deveria estar nessa reunião. Mas ele participou como se fosse mais um auxiliar do Bolsonaro. Tudo isso anotado pelo ajudante de ordens, Jonatas Coelho, como eu falei. Noutra reunião, no dia seguinte, no feriado de finados, aí o Bolsonaro recebe para um café da manhã o André Mendonça. Às 8 da manhã, num café da Mendonça, num café da manhã com o Mendonça e o Rogério Marinho, que tinha acabado de ser eleito senador. Tudo também fora da agenda oficial. Então vamos reconstituir esses dois dias do Bolsonaro. 1º de novembro e dia 2 de novembro. No dia 1º ele se reúne com os comandantes da força, das três forças, e com Cássio, em agendas separadas, e com várias pessoas do seu governo. No dia 2, ele se reúne novamente com os comandantes das forças, secretamente, e com o André Mendonça. Essa turma, no mínimo, essa turma tinha que dizer o que aconteceu naquele dia. Eles foram lá prestar solidariedade para o presidente derrotado. O que eles ouviram do Bolsonaro? O Bolsonaro pediu alguma coisa? Porque naquele momento a gente não tinha do Bolsonaro uma palavra de reconhecimento da derrota, que é o mínimo que a gente espera numa democracia. Os cinco e o Bolsonaro tinham que explicar isso. Eles têm um dever de dizer o que foi conversado e, principalmente, por que esses encontros foram escondidos. Eu não escondo nada que não tem nenhum problema. Se está escondido, é porque tinha uma razão para ser escondido e o que a gente pode imaginar é coisa não muito boa, considerando o currículo do Bolsonaro nesse tema, né, gente? É ótimo que acaba sendo uma pergunta retórica, né? Porque a gente sabe o que eles trataram nessa reunião, né? Um dia, quem sabe, a justiça obrigue esses sujeitos a falar o que eles conversaram nesses cafés de Mendonça, como disse o Guilherme Amado. Mas nessas reuniões secretas, como o próprio Guilherme falou, né, Vivian? Só tem um motivo para você fazer uma reunião secreta, é não falar publicamente sobre o tema que você quer falar. Reuniões do Bolsonaro com militares eram muito frequentes. O governo do ex-presidente Jair Bolsonaro era extremamente militarizado, então ele encontrava os comandantes das forças o tempo todo. Agora, para se encontrar com eles no sigilo, né, em Tuca, tem motivo, né? A gente sabe qual é o motivo, gente. Vocês falem aí no chat que vocês sabem qual é o motivo do Bolsonaro se encontrar com líderes das Forças Armadas logo depois da derrota. Boa, William. Vamos lá, gente. Vamos falar aqui dos 7 milhões, que muita gente quer saber sobre isso. O chat, todo mundo perguntando, enfim, porque vai, né, cada enxadada uma minhoca. Vamos Deixa lá, então, gente. Diga lá. A gente teve uma queda abrupta de audiência que está voltando. E isso, às vezes, são ataques que a gente recebe. Como a gente estava falando aqui de Lira, estava falando de várias coisas assim, se você está voltando agora, coloca nos comentários porque se você caiu, se foi no YouTube o problema, só para a gente poder monitorar aqui. Aconteceu alguma coisa, assim, foi algum ou um ataque ou uma falha do YouTube ou alguma coisa, já está todo mundo voltando, mas escreve nos comentários, por favor, se você é um desses que está voltando para a gente poder saber, por favor. Boa, Edu, avisa a gente aí então. Galera, vamos falar então dessa movimentação de 7 milhões na conta do Mauro Cid. A gente tem aqui, eu vou ler para vocês um trechinho da matéria do cafezinho, tá? Que fica mais fácil para explicar. Então, o que a gente tem aqui? Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Bolsonaro, não estava para brincadeiras, o pessoal comenta aqui na matéria, tá? De janeiro de 2022 a maio de 2023, ele movimentou quase 7 milhões em suas contas, ou mais precisamente, para a gente ir aqui no detalhe, 6,72 milhões, de 1 de janeiro de 2022 a 6 de maio de 2023. Essas informações, gente, são do relatório de inteligência financeiro, tá? Que é um documento do Conselho de Controle de Atividades Financeiras, do COAF, e foi obtido com exclusividade pelo cafezinho, tá? Deixo até aqui a matéria do Miguel do Rosário, tá bom? O COAF investigou 3 períodos, esse período de 1º de janeiro a 25 de julho, depois de 26 de julho a 25 de janeiro de 2023 e mais um outro período de 26 de janeiro a 6 de maio, por isso que tem esse período aí no total, então, de julho de 2022 a maio de 2023.
Guilherme, conta um pouco mais para a gente sobre o fio da meada, onde se encontrou esse dinheiro e como é que esse dinheiro apareceu e foi movimentado aí nas contas do Cid. Para onde foi esse dinheiro, afinal de contas, depois também? É, Vivi, essa apuração do Miguel do Rosário, ela considerou três períodos diferentes que o COAF analisou, né? Ele pegou o primeiro semestre de 2022, depois pegou o segundo semestre de 2022 e o janeiro desse ano, e por fim, de janeiro até 6 de maio de 2023. Somados esses três períodos, deu quase 7 milhões de reais de movimentação financeira identificada pelo COAF. E o COAF viu nessa movimentação uma série de transações chamadas de atípicas, né? Transações que fogem do padrão comum daquela conta. E eles veem nesse relatório de inteligência financeira, nesse RIF, como chama esse documento que o COAF produz, eles veem fluxo de dinheiro entre o CID e outros dois personagens citados nas investigações que a gente tem visto nos últimos dias. Um foi o Osmar Crivellati, que foi alvo também da Polícia Federal na semana passada, numa busca e apreensão, e aí tem repasse de dinheiro dele para o CID. E o outro foi o Luiz Marcos dos Reis, que era o segundo sargento do Exército, também da ajudância de ordens, também trabalhava com o CID, e no caso dele, o COAF encontrou uma movimentação de 3 milhões 340 mil entre fevereiro de 2022 e maio de 2023. Então, quer dizer, o período que somado o do CID deu 7 milhões, o somado do Luiz Marcos dos Reis, que era outro ajudante de ordens do Bolsonaro, deu 3 milhões 340 mil. Para efeito de explicação, o COAF considera que é uma movimentação incompatível com a renda do militar, que era de 13 mil reais por mês, qualquer movimentação acima de 10 mil. Como é que pode? Hoje é o dia das perguntas sem resposta. Como é que pode um militar que tem um salário de 13 mil reais por mês, ele ter uma movimentação de 3 milhões 340 mil em pouco mais de um ano? Não faz o menor sentido. Não faz, a conta não fecha. E é estranho que seja o segundo ajudante de ordens do Bolsonaro, o Cid é um deles, o valor também completamente distante, afastado, muito longe dos 26 mil que o Cid tinha de salário. Como é que pode Luiz Marcos dos Reis e o Mauro Cid terem essa movimentação de dinheiro nas contas deles? Né? Não fecha. É uma conta que não fecha. E o Cid e esse Reis, ambos, também vão ter dificuldade para explicar isso, porque o problema é que várias dessas pequenas trambicagens, pequenas e grandes trambicagens que a gente tem tomado conhecimento do fim do governo Bolsonaro para cá, eles conseguem dar respostas evasivas, inventar coisas que algumas não têm mesmo comprovação. Agora, o rastro do dinheiro é aí esse implacável, porque como é que o camarada vai explicar ele ter movimentado 7 milhões em um ano na conta dele, se ele tinha um salário infinitamente inferior, muito inferior do que esse montante? Não faz sentido. E isso é uma das coisas, no caso do Cid, né, que é o caso que a gente conhece um pouco mais, é uma das coisas que complica bastante a situação do Cid e deve fazer com que ele tenha, se não optar por nenhum tipo de negociação de acordo com a justiça, ele deve ter uma condenação inevitável. Não, só rapidinho, Edu, só porque ele falou do salário, acho que em média, pelo que eu estava pesquisando aqui, a média do salário do Cid era de R$ 26.239, é isso mais ou menos, não é, Guilherme? 26 mil, pois, só para é, a gente tra... que eu tenho, 26 mil, exatamente. Traçar um paralelo aí, um ano e dois meses, 7 milhões, não é compatível. Vamos lá, Edu. Tá. Não, já quero comentar sobre isso, só porque isso provavelmente vai ser notícia hoje, tá, Gui? Ninguém sabe ainda o motivo, mas faltou luz no Brasil inteiro, tá? Você teve
um apagão rápido no Brasil inteiro. É, a gente tem notícias aqui de pessoas falando de São Luís, no Maranhão, de Salvador, na Bahia, de vários lugares de Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, várias cidades do sul do país também, todas ao mesmo tempo falando aí de uma queda de luz. Vamos lembrar que várias pessoas que estão nos assistindo pelo celular, por 4G, 5G, continuam assistindo. Então as pessoas às vezes falam, como é que o cara está falando que está sem luz e está mandando a mensagem? Porque muitas pessoas assistem pelo celular, né? Vamos entender o que, que aconteceu. Isso é uma coisa super séria, acontecer no país inteiro. É uma coisa super séria. Eu não lembro de caso assim no Brasil. Também não lembro. E para quem gosta, né, dessas coincidências, é a gente começar a privatizar o sistema, né? Que começa a ter as quedas de luz, né? Então isso é super normal no mundo inteiro. Sempre que você privatiza, você começa a tirar as redundâncias, você começa a tirar o plano B, C e D, entendeu? Você começa a não ter nenhum backup, você começa a não ter nenhuma contingência, porque assim você economiza dinheiro, né? Não estou dizendo que foi isso, não, mas eu só estou dizendo que é normal lugares que têm privatizações passarem por mais blackouts, mais quedas de energia e vamos entender depois o que aconteceu hoje, mas isso vai ser notícia hoje com certeza, porque no Brasil inteiro a gente teve uma queda e eu não lembro, como o William falou aqui, não lembro da última vez que isso aconteceu. Agora, essa questão que o Gui está trazendo aqui, gente, às vezes a gente tem que ficar com o óbvio mesmo, sabe? A gente tem que ficar com aquilo que é o seguinte, se o cara ganha 13 mil, movimentou 3 milhões, não tem como. Ou o cara virou corretor de imóvel, mas se ele vira corretor de imóvel, não passa pela conta, não tem explicação. Porque se o cara virou corretor de imóvel... Não fecha. Não fecha, porque aí ele... porque eu comprei e depois vendi, mas comprou com que dinheiro? Entendeu? Se tu não tinha um dinheiro na conta guardado, se tinha um dinheiro, veio de onde? Assim, não tem explicação. Agora, o que acontece, Gui? Você vai ver que quando pega desse reis aí e começam a destrinchar, tem já um pedaço bom ali que vai para o CID. Porque o que eles fazem normalmente? Você pega um monte de gente e o dinheiro vai passando de um para o outro, de outro para um, de um... Porque isso é o processo de esconder a origem. Quanto mais camadas você coloca... Normalmente, não estou falando nesse caso, os caras estão investigando. Mas quanto mais camadas você coloca, meu dinheiro passa para o Gui, do Gui passa para o William, do William passa para a Vivian, da Vivian passa para o fulano e termina no lado da frente. Quanto mais camadas você coloca, aí você põe em quantias diferentes, porque eu passo para o William 10 mil, o William passa 6 para o Gui e 4 para a Vivian. A Vivian passa 2 para o cara e 3 para o... No final, junta tudo no lado da frente. Mas começa a ficar muito difícil de você poder bater, entendeu? Ali os valores, porque o negócio começa a ficar todo diferente, todo indo para lugares distintos. Então tem toda a cara, tem toda a pinta, né, de uma operação feita para esconder a origem de dinheiro, e é o que a gente chama também de lavar dinheiro, de esquentar dinheiro, de fazer com que ele chegue no destino final sem poder ser traceable, né, que eles dizem, rastreado, né? Então é absolutamente inexplicável uma movimentação desse tamanho para quem ganha 13 mil reais. Você ganha 13 mil reais, você ganha 8 mil reais. Faz o seguinte, faz a proporção. O cara movimentou quanto? O cara que ganhava 13 mil reais foi 3 milhões, não foi isso? Não é isso, Gui? O total foi. 3 milhões, em um ano. Faz a proporção, você ganha 5 mil reais, faz a conta ali, você ia 1 milhão e 200, por exemplo, mais ou menos. Você negocia, você transita 1 milhão e 200 na tua conta, você ganha 5 mil reais, 100 mil por mês? Não é, né? Mas como? É impossível. Então, é isso aí. É impossível a não ser que tenha outra fonte de dinheiro. Guilherme, não tem explicação, e a coincidência também chama atenção, né? A gente não está falando de um ajudante de ordens com um valor atípico, movimentado, a gente está falando de dois, né? Então, assim, que ajudância de ordens próspera o Bolsonaro tinha, né?
É uma turma que tinha conta que movimentava milhões, embora eles ganhassem um 3,26, né? Mas enfim, certamente é porque, tal qual uma vez o Bolsonaro falou se referindo ao Flávio, é um garoto que tem realmente sucesso, né? Qualquer imóvel que ele movimenta, ele ganha bastante dinheiro. Os ajudantes de ordem do Bolsonaro parece que é a mesma coisa. São realmente muito sortudos. Vivi, deixa eu trazer uma atualização. A gente ainda não tem a informação pelo qual caiu a energia no Brasil inteiro. Eu fiz um post no Twitter agora, Edu, Vivian e Guilherme, e eu estou observando os comentários aqui no chat também. É impressionante, a gente vai descobrir em breve, né? Outros veículos de comunicação também estão registrando essa queda de energia. Eu nunca tinha visto isso, Vivian, Edu e Guilherme. É no Brasil inteiro. Ainda tem relatos aqui nas redes sociais de que Rio Branco do Acre está sem energia, Salvador, todo o estado do Ceará, Santa Catarina, é um apagão generalizado de energia elétrica. A gente nunca viu algo assim no Brasil. Então a gente em breve vai ter mais informações, mas fica aqui o registro das comidas americanas com a Eletrobras na mão, né? Exatamente. É isso aí. Mais uma coincidência, né? Privatizou e a gente tem provavelmente o maior apagão da história do Brasil. O Brasil inteiro registrando queda de energia elétrica. Estão tentando entender os motivos. Claro, vocês aqui no ICL vão acompanhar com a gente. Eu estou aqui em tempo real acompanhando o programa, acompanhando as redes sociais e as atualizações sobre isso. Então a gente traz informações logo que elas chegarem, Vivi. Boa, boa. Vamos lá. Vamos falar do ACF agora, gente, porque o nome dele aparece em recibo de recompra do Rolex. Lembra que a gente comentou sobre isso ontem aqui? Então, agora, na coluna do Valdo, da Globo News, apareceu, então, que o advogado, né, o ex-advogado da família Bolsonaro, Frederico Assef, ligado à família, aparece o nome dele no recibo de recompra do relógio Rolex nos Estados Unidos, tá? Essa é uma apuração do Valdo Cruz. A Polícia Federal acredita que o recibo é uma prova contundente contra o Assef. Só que o que ele está dizendo, ele já divulgou nota e tal, que ele não tem nada a ver com a venda do relógio. E realmente ele não tem nada a ver com a venda do relógio. O que ele tem a ver é com a compra do relógio. Porque esse relógio, ele tinha que ter sido devolvido aqui no Brasil, né? O TCU pediu para esse relógio ser devolvido. O que aconteceu? O advogado da família Bolsonaro, então, foi escalado para fazer essa viagem aos Estados Unidos e comprar de volta esse relógio. Foi isso que aconteceu. E aí ele foi, então, entregue ao TCU. Então, ele não está mentindo. Não tem nada a ver com a venda, mas tem a ver com a compra, né? O Guilherme é muita cara de malandragem, cara. É o que a gente falou ontem da turminha do Bolsonaro. É aquela galera delinquente de quinta série. O pessoal fala quinta série direto, mas sabe aquela delinquência de quinta categoria e de quinta série? O cara chega e fala assim, eu juro que eu nunca vendi esse relógio. Juro, é um absurdo que estão falando. Aí tu vai ver, ele comprou o relógio e o cara fez um jogo de palavra. Aí tu fala, não é possível, entendeu? Então, ô Gui, é inacreditável, cara. Parece que a gente tá lidando, cara, numa boa, cara. Parece não, a gente tá lidando com gente de quinta, cara. A gente está lidando, a gente lidou durante 4 anos, Edu. Esse camarada é um dos personagens mais bizarros do entorno do Bolsonaro. O Fred Wassef, ele é caricatural, ele chega a ser caricatural. Né? Se você, alguém, se algum quiser, tiver uma vaga ideia só sobre o que é o Fred Wassef, se permite um dia a passar uma manhã lendo as reportagens que contam as bizarrices desse personagem ao longo do governo, que é um camarada que durante anos ao longo do mandato do Bolsonaro, ele usava essa credencial de advogado do presidente e ele nem uma procuração tinha do Bolsonaro. E aí eu publicava notas sobre isso, falando que é o advogado que diz ser advogado do Bolsonaro, mas não tem uma procuração do Bolsonaro. E ele ligava, furioso, louco, furioso, dizendo que não, ele era. Eu falei, tudo bem, Fred, é só você me mandar a procuração. E ele nunca mandava, porque ele não tinha. Ele demorou anos para ter uma procuração do Bolsonaro. No fim de semana, ele deu um migué clássico, né, com essa nota, dizendo isso, não tem nada a ver com a venda. Sim, mas ninguém está dizendo que você tem a ver com a venda. Todo mundo está dizendo que você tem a ver com a recompra, com a compra. Você correu lá nos Estados Unidos para comprar o relógio que já estava na vitrine. Um relógio que não era do Bolsonaro, que ele vendeu sem ser dele, apropriação, roubo, e você estava recomprando. Ninguém falou que você tem a ver com venda. Né? Como ele também negou, embora a Polícia Federal tenha encontrado o Queiroz
dentro da casa do a Polícia Federal não, ali era a Polícia Civil, né, do Rio. A polícia tem encontrado o Queiroz dentro da casa dele em Atibaia, ele disse que não estava escondendo o Queiroz. É assim, nenhum. Mas isso cola, e pior, gente, é que isso cola com muita gente, porque o nível de fanatismo de alguns dos seguidores do Bolsonaro é tal que as pessoas não têm o menor compromisso com a lógica, se faz sentido ou não faz. Agora a Polícia Federal encontrou um recibo da recompra, que tem lá um nome, Frederico Assef, o Valdo Cruz informou. E aí, o que o eleitor fanatizado, que se fanatizou pelo Bolsonaro, vai dizer? Ah, não, a joalheria, ela armou isso, ela está armando contra o advogado do presidente, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Agora é prova em cima de prova de que o Bolsonaro tinha um esquema para roubar os objetos que ele ilegalmente detinha e fazer dinheiro com isso. Ele estava fazendo dinheiro com os bens que ele ganhou na presidência. Ele queria até a última gota da jarra de suco ele queria tomar e levar com ele. E vem o Frederico Assef com essa patacoada dessa nota, achando que todo mundo é idiota, né? E ele chegou a dizer também, nunca vi esse relógio, nunca vi joia nenhuma, quero ver provarem. Depois ele falou, desafio a provarem, falo e garanto. Depois ele falou, não nego nem confiro uma compra nos Estados Unidos. Só falarei disso em uma entrevista ao vivo, ainda está convocando uma entrevista para falar sobre o assunto, vejam só. Mas é importante a gente chamar atenção aqui só, gente, que a Polícia Federal também já pediu autorização para o STF, a gente vai acompanhar isso, para realizar uma cooperação policial com os Estados Unidos no caso das joias de Bolsonaro, tá? Então esse também é um capítulo que a gente está aguardando aqui, que vai ajudar bastante nas investigações. Diga lá. Ontem a Andrea Sadi na Globo News deu um nome maravilhoso para Operação Lua de Cristal. Tudo pode ser, só basta acreditar. Porque é isso que os caras querem passar na gente, né? É que qualquer coisa pode ser. E é ótimo que a versão do Assef foi mudando de acordo com os fatos. Mas é maravilhoso que ele disse que nunca vendeu o relógio. Mas é verdade, ele não vendeu mesmo, ele só recomprou o relógio. Ele fala que nunca viu o relógio. Mas é verdade, ele pode não ter visto, pode estar embalado, pode estar fechado numa caixinha. A gente não sabe, mas é incrível como a versão dele foi mudando com o passar do tempo. Fica o registro aí da Andrea Sadi, que deu esse nome maravilhoso para a Operação Lua de Cristal. Juliana, minha companheira, participou de Lua de Cristal. Meu primeiro filme no cinema, registro esse filme maravilhoso. Quem, os jovens que não assistiram, agora vou aproveitar que a Xuxa está de volta aí. Assistam Lua de Cristal, que o filme é maravilhoso. Deixa eu mudar de assunto com você, Guilherme, para falar sobre a CPI do MST. Como o Edu falou no começo do programa, hoje a gente tem o depoimento mais esperado, o segundo mais esperado, o primeiro que a gente mais espera é o de Eduardo Moreira. Mas o público também espera muito o depoimento do Stedley, um dos principais líderes do movimento do Sem Terra. Queria que você falasse um pouquinho sobre a expectativa para esse depoimento, né? Já que a gente vai ter provavelmente um grande embate da bancada ruralista, a bancada do agro, com o Stedley, que é uma das principais lideranças do movimento do Brasil. Guilherme. E hoje que é dia da Marcha das Margaridas, que é uma das marchas que mais reúne ali militantes, não somente do MST, mas que são simpáticos a essa questão da reforma agrária, dessa luta pela terra que existe no Brasil. Então é um dia simbolicamente muito importante, assim, e a militância está toda no aguardo desse depoimento, Gui. Em alusão a Margarida Maria Alves, só para fazer o registro, uma militante do movimento campesino assassinada dentro de casa na frente dos filhos nos anos 80. Gui. E a CPI escolheu esse dia para marcar o depoimento do Stedley, o que o fortalece, né? O João Pedro Stedley vai chegar à Câmara acompanhado das trabalhadoras do campo que estão participando da Marcha das Margaridas, com um objetivo simbólico mesmo, né? E acompanhado também de lideranças de partidos de esquerda, de sindicatos, de advogados de direitos humanos e também de lideranças religiosas. Então, vai estar acompanhado de um bispo da Igreja Anglicana, de um pastor de outro segmento evangélico, também de uma representante das religiões de matriz africana. Todo o depoimento do Stedley
vai ser acompanhado pelo advogado dele, Roberto Podvo, um criminalista, que, por total coincidência da vida, essas ironias do destino, também é o advogado do Ricardo Salles. Então, o Stedley e o Ricardo Salles têm o mesmo advogado, que é o Podvo. Lembrando que o Ricardo Salles... Se eu viver 140 anos de idade, eu não vou conseguir entender essas coisas, Gui. Eu vou te falar. Tem certas coisas que dá para tentar entender, outras não dá para tentar entender. O advogado não pode recusar cliente, né? Isso. O advogado ele tem que advogar para todo mundo. O Ricardo Salles é o relator da CPI da MST, para quem não lembra. Vai ser, então, provavelmente, o principal inquiridor, né? A principal pessoa que vai questionar o Stedley. Mas vai ser um termômetro esse depoimento também, para a gente ver a disposição do governo em defender o MST. Né? A formação dessa CPI, conforme a gente falou aqui, desde os primeiros momentos dela, ela foi muito, muito causada por uma inércia da articulação política do governo. O governo não fez nada para evitar a CPI do MST, ele não trabalhou para ter relator, ele não trabalhou para ter presidente da CPI, não se preocupou em ter maioria. A CPI virou uma máquina de ataque ao governo, como desde o início se esperava, porque que ninguém ache que ali o alvo é apenas o MST, o alvo é também o governo federal. A articulação política marcou bobeira nisso, deixou isso acontecer. Hoje vamos ver o quanto que os petistas, o quanto que os aliados do governo federal na esquerda, né? Ninguém espera que o Centrão vai se empenhar na defesa do Stedley, mas vamos ver os partidos de esquerda o quanto que eles se empenham na defesa do MST. Lembrando que o MST teve, junto ao Lula, uma postura de muita lealdade, principalmente no momento da prisão, né? A vigília que havia em Curitiba, ela era uma vigília organizada pelo MST. Era o MST que ficava na porta da superintendência da Polícia Federal em Curitiba, quando o Lula estava preso. Eles organizavam aquela vigília. E há um ressentimento, sim, no movimento de Sem Terra, por terem sido abandonados pelo governo no momento da formação dessa CPI. Bom, hoje o Stedley está lá e vamos ver qual vai ser a postura da tropa de choque do governo, se vão estar lá para defendê-lo ou se vão deixá-lo à mercê dos ataques dos ruralistas. Tá certo, então. Guilherme, eu vou me despedir de você, mas antes, eu não vou te pedir spoiler do que vem por aí mais. Só uma fofoquinha, porque a gente falou aqui que a gente queria fazer um programa, né, por dentro dos e-mails. Precisa contar aquilo, que são coisas aleatórias que você não vai contar pra gente, não vamos tomar um noticiário com isso. Mas conta uma fofoquinha, vai, uma coisinha que foi encontrada ali. Mas é o que mais tem, a história do bicho de pelúcia é sensacional. Não sei se vocês viram. Ah, já falamos, Guilherme. Não, uma nova. O Bolsonaro ganhou um bicho de pelúcia, eles tratam isso como não tratam o Rolex. Não, essa já foi, já falamos ontem, traz outra. Tive exigência, mas não só que a notícia era até exigente mesmo. O Guilherme não assistiu a gente ontem. Já falaram do pacto de núpcias? Já, também. Não, já. Já. Minhas costas, então tudo. Aqui, ó, dormiu no ponto, a gente fala. Então, ó, fica pra amanhã. Posso faltar um dia aqui que vocês falam de tudo sem mim. Então amanhã você traz uma fofoquinha pra gente. Amanhã eu vou trazer uma fofoca. Ah, tem uma fofoca boa, eu lembrei. Vai. Calma, vamos lá. Para tudo, esse calendário. Desse calendário, desse camarada, desse Jonatas Coelho aí, onde tem os encontros com os militares, ele registra assim no calendário: três homens desconhecidos. Ué? Aí bota: um eu já vi no Planalto, o outro eu já vi na Esplanada, o outro eu não sei quem é. Isso tá no calendário do presidente da República do Brasil. Belíssimo. Olha o buraco que a gente tava. A gente tava. Três homens desconhecidos. Já era melhor não registrar, né? A gente tava falando em agenda no sigilo, é quase no Grindr, né? O Bolsonaro Deus marcou Deus no sigilo e aí tá recebendo pessoas que ele não sabe quem são. Ué, tá maravilhoso. Só melhora, Guilherme. Meu Deus do céu. Ai, tá bom, valeu, Guilherme. Bom, obrigada, querido. Volta lá pra sua parede, então. Amanhã a gente se fala. Até amanhã. Até amanhã. Vamos trazer a Cristina Serra aqui pra gente falar agora, gente. Vamos falar sobre justiça, né? Vamos falar ainda que
as coisas demorem um pouco, né? Porque a gente tem esse legado de Bolsonaro aí para a gente trabalhar durante muito tempo, fazer justiça, as coisas começam a acontecer a partir desse novo governo, né? Cris, bom dia para você. Então, o ministro da Justiça, Flávio Dino, assinou a exoneração dos 3 agentes da Polícia Rodoviária Federal envolvidos na morte de Genivaldo Santos durante uma abordagem em Sergipe. Vocês lembram disso, né? Aquele caso horroroso, a gente falou disso aqui, foi no dia 25 de maio de 2022, a gente tinha há pouco estreado o ICL ainda no podcast, a gente tratou dessa notícia aqui. Vocês lembram que o rapaz ficou 11 minutos e 27 segundos preso numa viatura, trancado, tá aí as imagens para você, foram 11 minutos, gente, e 27 segundos aí, trancado numa câmara de gás, isso foi em Sergipe, no Nordeste brasileiro, inalando esse gás lacrimogêneo. E tudo isso aconteceu, gente, porque ele estava sem capacete, né? Foi uma ação da Polícia Rodoviária Federal, a mesma que participa de motociatas com Bolsonaro, também sem capacete. Quantas vezes a gente viu o ex-presidente fazendo isso? E aí, então, gente, no início do mês, a Corregedoria da Polícia Rodoviária Federal já havia recomendado essa decisão. O Flávio Dino, então, exonerou os 3 homens envolvidos, os 3 agentes envolvidos, e também disse que os procedimentos de abordagens para os concursos vão ser revistos agora para os novos policiais da Polícia Rodoviária Federal. Cris, bom dia para você. O que te parece essa notícia? Bom dia, Vivian, William, Edu. Olha, finalmente, né? É aquilo que você falou, demorou, mas finalmente chegou a decisão justa, apropriada para esse caso. A demissão dos agentes significa que eles estão fora do serviço público definitivamente, inclusive sem ter direito a salários ou aposentadoria, no caso, porque a gente vê em muitos casos semelhantes, de alguma forma, que o funcionário público é afastado ou mesmo perde o seu cargo, mas continua recebendo. Neste caso, não. Esses agentes que agiram de forma criminosa, né, que mataram, são homicidas, mataram o Genivaldo, foram definitivamente afastados do serviço público. Agora, uma coisa importante nessa questão, e que o ministro da Justiça, Flávio Dino, menciona, é uma revisão completa da formação dos procedimentos que esses agentes devem ter em público, na sua atuação pública. Eu lembro que quando aconteceu o caso do Genivaldo, eu até escrevi sobre isso, na época, um site de notícias, que eu não lembro agora o nome, me perdoe, não consigo lembrar, mas foi um site de notícias, um portal de notícias progressista, que trabalha com a questão de direitos humanos, revelou um vídeo de uma aula num curso preparatório para concurso para a Polícia Rodoviária Federal, tá? Então, só para ser bem clara, não era um curso público, não era um curso de formação dos agentes já no serviço público, é uma etapa anterior. São esses cursinhos preparatórios para pessoas que querem prestar concurso para a Polícia Rodoviária Federal. E nessa aula, no vídeo dessa aula que esse site trouxe, né, o instrutor dava um exemplo muito semelhante ao caso do Genivaldo. O instrutor dizia, né, que uma forma de abordagem poderia ser essa, né, disparar o gás lacrimogêneo sobre a pessoa para imobilizá-la. E ele ria. Ou seja, já no concurso, já na preparação para concurso, né, você já tem essa violação completa de regras, né, de respeito aos direitos humanos, etc. Então, realmente, este é o problema que precisa ser atacado fortemente. Como é que esses agentes da Polícia Rodoviária Federal se preparam, desde lá a sua origem, desde quando eles vão prestar concurso, e depois quais são as orientações e os procedimentos, né, que eles são orientados a cumprir nas suas abordagens, ao lidar com o público nas rodovias federais. Tem muita coisa que precisa, digamos assim, consertar na Polícia Rodoviária Federal. Uma PRF que foi comandada por ninguém menos que Silvinei Vasques, né, tem muita coisa
para consertar. A formação, o preparo, as regras que os agentes têm que seguir. Esse é um aspecto da questão. A outra questão é explicar, investigar a participação da PRF em chacinas aqui no estado do Rio de Janeiro. A PRF participou de chacinas junto com a Polícia Civil aqui do Rio de Janeiro, já sob o governo de Cláudio Castro, num total desvio de funções, porque a atuação da PRF é nas estradas, né? Mas, na época em que essas chacinas aconteceram, a justificativa era de que tratava-se de operação de combate ao tráfico de drogas. A PRF também atua, né, no combate ao tráfico nas estradas, então isso justificaria a PRF naquelas chacinas, né? E a gente sabe também que a PRF foi contaminada pelo bolsonarismo, né? Ela tem bolsões bolsonaristas, né? E, como eu disse, o comando da PRF na mão de um sujeito como Silvinei Vasquez já fala por si. Então, é um processo longo, demorado, mas tem que haver, né, uma depuração, digamos assim, numa instituição que é importantíssima, importantíssima para atuar na prevenção ao crime organizado, nesse combate ao tráfico de drogas nas estradas, entre outras funções importantes nas estradas. Então, o caso do Genivaldo é a punição que deveria ter sido tomada. Agora, claro, é importantíssimo lembrar aqui, esses três agentes irão ao tribunal do júri, serão julgados, né, num processo criminal, porque eles cometeram um homicídio. Então, houve a punição administrativa, precisa agora haver a punição do ponto de vista criminal. A gente tem o print do Flávio Dino, você quer ler? Posso ler aqui. Do Dino? Vamos lá, acho que é primeiro, legal. Primeiro, só falar, cara, todas as vezes que eu assisto essa cena é muito chocante, né? É assim, um negócio que embarga a voz, assim, o cara, o pé dele mexendo, ele tentando sair dali. Meu, o cara tava andando sem capacete, sabe, cara? 11 minutos e 27 segundos, Edu. É inacreditável, tortura. É inacreditável. É uma tortura que o país inteiro viu, assim, sabe? Meu Deus do céu. Vamos lá. O post do ministro Flávio Dino diz o seguinte: estou assinando a demissão de 3 policiais rodoviários federais que, em 2022... causaram ilegalmente a morte do senhor Genivaldo em Sergipe quando da execução de fiscalização de trânsito. Não queremos que policiais morram em confrontos ou ilegalmente matem pessoas. Estamos trabalhando com estados, a sociedade civil e as corporações para apoiar os bons procedimentos e afastar aqueles que não cumprem a lei, melhorando a segurança de todos. Determinei a revisão da doutrina e dos manuais de procedimentos da Polícia Rodoviária Federal para aprimorar tais instrumentos, eliminando eventuais falhas e lacunas. Obviamente, ele é um ministro de Estado, ele tem que ter todo o cuidado com o post dele, até porque ali, como ministro da Justiça, ele sempre tem que, nas mensagens dele, pesar a mensagem que ele manda para a polícia, para a população. Então é um post mais sóbrio, digamos assim, né? É firme, mas mais sóbrio. Mas eu acho que para a gente, a gente não precisa ter essa sobriedade quando a gente fala disso, sabe? E ver esse sofrimento de uma pessoa sendo torturada diante de todo mundo e morrendo depois de 11 anos, é isso, é a banalidade do mal, sabe? Da Hannah Arendt lá, é a banalidade do mal. É o mal de 3 policiais ali que entram dentro de um sistema que provavelmente devem ou poderiam ser vizinho do Genivaldo, né? É importante a gente falar isso. De repente, vizinhos, pessoas que moram no mesmo lugar, pessoas que, enfim, cresceram juntas, mas ali cooptadas por todo um sistema que funciona dessa maneira, de repente, sem perceber, se tornam monstros e agem como monstros e matam. Né? E destroem. Então, é por isso que a gente se importa tanto com as instituições, com o sistema. Porque as instituições, elas acabam fazendo das pessoas ferramentas da sua perversidade, da sua maldade. Armas que são disparadas para que muitos sejam assassinados.
você vê ali as pessoas exatamente como isso, como armas. Né? Elas carregam armas, mas elas também são essas armas disparadas pelo sistema, né? Nós vamos continuar acompanhando esse caso aqui no ICL, vocês podem ter certeza, a gente acompanha desde o começo, né? Não havia outra possibilidade além de matar alguém quando você coloca alguém dentro de um espaço fechado e joga gás durante 10 minutos. Não há outra expectativa a não ser que a pessoa morra. Então, esses policiais que vão responder por assassinato. Diga, Cris. William, enquanto o Edu estava falando, eu procurei aqui na internet o vídeo que eu mencionei, que mostra esse instrutor no curso preparatório, né, exemplificando. Ele conta a partir de um exemplo dele, porque ele, esse instrutor no cursinho preparatório também foi ou é agente da Polícia Rodoviária Federal. E ele conta um exemplo dele, é esse aí, exatamente esse. O pessoal da produção aqui do ICL é muito rápido e achou. E ele fala a partir de um exemplo dele, de uma pessoa que ele interceptou na rodovia por alguma razão, e ele jogou spray de pimenta, a pessoa começou a se debater, e ele diz então que em dado momento, mas ele diz aos risos que ele ficou com peninha e parou de disparar o spray de pimenta, e aí deu um susto na pessoa dizendo, ah, era só tortura, ou era tortura, e a sala cai na gargalhada. É estarrecedor, e eu estou trazendo isso para mostrar que existe essa cultura de violação permanente aos direitos humanos de pessoas abordadas, né? Por esse tipo de agente. É importante a gente dizer, não creio que seja a maioria da instituição, mas essas pessoas, né, que trazem essas práticas e que mancham a reputação da Polícia Rodoviária Federal. Esse vídeo é absolutamente estarrecedor. Só registrar aqui a nossa produção rápida em achar a imagem, a produção que o Igor achou rapidinho a nossa imagem, então agradecer a produção do ICL, sempre muito rápida. A gente não vai mostrar o vídeo para poupar vocês de assistir esta tragédia. Vamos trazer mais uma notícia para conversar com a Cris sobre a Michelle Bolsonaro. Parece que deu ruim para a Michelle, né, Cris? A PF pediu a quebra dos sigilos bancário e fiscal da Michelle Bolsonaro, assim como do Jair Bolsonaro, na última semana. E segundo a jornalista Andréa Sadi, apurou junto com a Polícia Federal, já existem elementos para indiciar a Michelle Bolsonaro no caso das joias que foram roubadas, vendidas e recompradas pela família Bolsonaro. Que elementos são esses, Cris, que a PF enxerga tão claros para tornar a Michelle Bolsonaro indiciada? Olha, antes de mais nada, eu quero dizer o seguinte, eu estou acompanhando atentamente o Amado Flix, né? Porque cada vez que o Guilherme Amado vem aqui, ele está produzindo uma série, a gente fica acompanhando que nem série, né? E deixando um gancho, um suspense para o dia seguinte, porque essa coleção de e-mails é realmente maravilhosa. O envolvimento da Michelle Bolsonaro é claro desde o momento em que se descobre que há aquele pacote, aquele estojo de joias femininas, né? E tem troca, nessa imensa troca de conversas entre os office boys do Bolsonaro, né? Porque a gente está falando de office boy, não estamos sem assim, com perdão aos office boys, a gente está falando desses ajudantes de ordens do Bolsonaro, né, como pessoas que faziam tudo e qualquer coisa que ele pedia, mesmo coisas sabidamente ilegais. Né? E nessas conversas, aí o office boy mor, é o que está aí do lado do inelegível, ele menciona que a joia iria para a Michelle, que ficou com a madame, que ficou com a Michelle, enfim. Né? A participação dela nisso é óbvia, né? E é natural que a essa altura das investigações, né, ela seja trazida para o centro das investigações, até porque ela seria, obviamente, uma das beneficiárias desse esquema. Né? Então, me parece um desdobramento natural, que certamente, com a quebra de sigilos, a gente vai ter novos elementos. Agora, só ressaltando que também é o seguinte, esse dinheiro todo, o dinheiro oriundo da venda das joias e de outras coisas também irregulares, ele circulava em dinheiro vivo. Acho difícil que a polícia encontre, né, traços, né, que ela consiga rastrear
essa movimentação financeira, sobretudo essa decorrente das joias, porque as próprias conversas indicam que esse dinheiro transitava mesmo, era em espécie. Essa movimentação não estará registrada nas contas, né? Agora, a quebra de sigilo pode trazer outros elementos, né? Outros desdobramentos. É, como eu falei, eu acho que a gente vai... são aquelas séries intermináveis, né, que a gente vê no streaming. Essa certamente vai longe. E aqui estaremos acompanhando com ansiedade esses novos capítulos. É que a gente viu as notícias na ordem contrária, senão para todo mundo ia ficar muito fácil. Primeiro, a gente teve a notícia de que o clã Bolsonaro tem cento e não sei quantos imóveis, 51 com dinheiro vivo. Aí depois a gente vê as notícias de como é que aparecia dinheiro vivo o tempo inteiro na mão dos caras. É só inverter a ordem, entendeu? É isso aí, não precisa passar em conta nenhuma, vai virando imóvel. Ninguém tem como explicar como é que esse cara, por exemplo, tem tanto imóvel. Como é que o Flávio comprou aquela mansão, gente? Vendendo chocolate. Como? Né? Não foi nem vendendo chocolate na loja que ele tem na Barra da Tijuca. E não foi também sendo advogado, que ele disse. Depois tinha esse que ele tinha um escritório de advogado. Nunca tinha tido um cliente. Entendeu? Então, assim, a gente sabe que os caras têm um patrimônio gigantesco. Esse é o sabido, né? Sabe-se lá o que eles têm que a gente não sabe. E não tem origem de geração de dinheiro para poder justificar. E agora a gente está encontrando um monte de operação, né, que gera dinheiro, caixa, assim. Tá tudo, verdade é que está tudo explicado. Verdade é que todo mundo sabe o que é. Agora, é claro, a polícia tem que pegar e fazer o desenho ali em conteste para poder condenar o cara. Mas que a primeira parte, que é de saber como é que foi feito e se teve ou não teve roubalheira, essa todo mundo já sabe. Essa não tem dúvida nenhuma. Eu queria trazer só mais um complemento dessa notícia da Michelle, para você comentar, Cris, rapidinho para a gente, tem outro tema que a gente vai passar aqui ainda, é que ela já contratou um criminalista, tá? Um advogado criminalista para defendê-la das investigações das joias. Vamos lembrar também que ela vai ser chamada a depor na CPMI. O advogado é o Daniel Bialski, que é advogado também, que assumiu recentemente a defesa da deputada Carla Zambelli, tá? E aí, gente, ele já deu uma declaração, uma nota, abre aspas, dizendo o seguinte: a senhora Michelle Bolsonaro está absolutamente tranquila, porque não participou e desconhece ter ocorrido irregularidade ou ilicitude. Fecha aspas. Tranquila ela não tá. A gente viu nas imagens, né? Quando uma pessoa, enfim, uma moça perguntou para ela com o celular ligado e tal, cadê as joias, a gente viu ali a atitude do maquiador dela também, não dá para dizer que ela está tranquila não, contratando um advogado criminalista, então, mesmo de Carla Zambelli, no mínimo preocupada ela está, né, Cris? Não tem como estar tranquila. É, ainda bem que ela contratou um criminalista, porque é de crime que a gente está falando, né? É de crime que se trata, né? Falando ainda sobre essa questão do dinheiro vivo, você vê que isso que o Edu falou, desde o começo da vida pública dos Bolsonaro, que eles só usam nos esquemas ilícitos deles dinheiro vivo. E para isso eles precisam ter uma estrutura muito grande, muita gente envolvida, eu quero dizer, porque para pagar os rastros do dinheiro, esse dinheiro tem que passar de uma conta para outra em pequenas quantidades, né, para tentar enganar os órgãos de fiscalização, COAF, etc. Né? Mas você vê que o procedimento é exatamente o mesmo, né? É o fracionamento desses grandes valores em pequenas quantias. E isso usando muita gente. Quando você tem uma quadrilha com tanta gente assim, trabalhando na quadrilha, trabalhando entre aspas, né, cometendo crimes, eu quero dizer, você corre o risco de, em algum momento, né, quando os órgãos de investigação vão para cima desse enorme esquema criminoso, aí você tem o risco, o perigo de alguém ser o delator, né, não aguentar a pressão, enfim, e aí começa aquele desmonte do castelo de cartas, né? Só que o que a gente vê no que envolve o clã Bolsonaro e todo esse esquema e as ligações com milícias, etc., né? A gente vê muitas mortes também associadas, né? Basta citar o Adriano da Nóbrega, né? O miliciano
fugitivo lá na Bahia, ali o que tudo indica é uma queima de arquivo, né? Então, é só para comentar e para a gente se dar conta que a gente está falando de uma grande organização criminosa, está aí o Adriano da Nóbrega, que foi assassinado, morto, num confronto com policiais lá na Bahia. Então, a gente está falando de uma grande organização criminosa, com muitas ramificações, né? E foi essa gente que esteve no poder durante 4 anos. Então, como envolve muita gente, é envolvida com muitos crimes e com muita dificuldade de rastreamento por causa dos métodos envolvidos, a gente ainda vai lidar com isso durante muito tempo, né? Mas só para destacar o perigo em que nós vivemos durante esses 4 anos, porque nós não estávamos lidando com um grupo político qualquer, nós estávamos sendo comandados, de fato, por uma quadrilha, e toda e qualquer nova revelação que tenha aparecido confirma isso, né? Agora, para encerrar a questão da dificuldade de rastreamento, é por isso que é tão importante quando a gente encontra, por exemplo, um recibo no nome do advogado, do Assef, porque a polícia, a investigação, precisa dessas provas, né? Não basta a gente entender que há esse esquema, que tem todas essas pessoas envolvidas e que eles agem assim para dificultar a identificação a origem do dinheiro, né? A gente precisa realmente de provas, então é um trabalho demorado, longo, mas que eu não tenho dúvida, chegará ao fim. Beleza, maravilha. Tenho uma atualização sobre o apagão. Por enquanto, Vivian, quem soltou uma nota foi a Neo Energia, que é a empresa que cuida de algumas regiões do Brasil. Faz distribuição em São Paulo, Mato Grosso, Bahia, Pernambuco, Rio Grande do Norte e Distrito Federal. Ainda não há uma nota do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, que diz estar apurando as causas do apagão. A gente lembrou que, obviamente, vários registros no Brasil inteiro, pelo menos em 20 estados do Brasil, inclusive vários estados sem energia, o estado inteiro, na maioria dos lugares a energia já foi restabelecida, em outros ainda estão sem energia. A gente lembra de 2 apagões históricos no Brasil, né, de 2001 e mais recentemente o de 2009, que deixou 4 estados totalmente sem energia, o Paraguai e 14 estados com o fornecimento comprometido. Continuamos aqui atentos para novidades sobre isso. A Letícia Cesarino, que dá curso aqui no ICL também, no Instituto Conhecimento Liberta, trouxe um ponto para a gente falar. Não é, ainda que seja improvável, a gente hoje em dia no Brasil não pode falar sobre apagão sem discutir a possibilidade de um atentado da extrema-direita. Como a gente já falou, é improvável, mas a gente não pode tirar essa carta de cima da mesa. O Operador Nacional do Sistema Elétrico ainda está apurando. E segundo a Neo Energia, houve uma ocorrência de grande porte no Sistema Integrado Nacional que afetou o suprimento em diversos estados. A gente continua trazendo atualizações o tempo todo aqui, Vivian, para a nossa audiência, que também ficou sem energia. Muitos relatos aqui de vários lugares do Brasil. Vivian. Tá certo, então. É isso aí. Vamos acompanhar, minha gente, ver o que acontece ao longo do dia. Cris, obrigada demais pela sua participação. Sempre bom conversar contigo aqui, minha amiga. Eu tô seguindo também essa mesma série aí, Amado Flix, que você chamou, né? Amanhã tem capítulo novo, ele já anunciou pra gente. Estaremos aqui amanhã acompanhando. Maravilha. Obrigada, então. Um beijo pra você. Tchau, Cris. Tchau, valeu. Bom dia. Gente, olha só, vamos dar uma passadinha na CPMI do golpe que está acontecendo nesse momento e parece que está rolando uma confusão por ali. A Heloísa Vilela mandou informações aqui para a gente tá no nosso grupo de WhatsApp, dizendo que já começou uma guerra para impedir que as joias sejam investigadas, tá? Exigindo a presença do Dino. Vamos ouvir um pouquinho aí, senador Jorge Seif, está se esgoelando aí, vamos ouvir. As precauções legais, essa comissão encaminhou expediente solicitando acesso às imagens ao ministro da Suprema Corte, que em decisão no escopo do inquérito 4.927 do DF, determinou o fornecimento das imagens diretamente pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública. A decisão, presidente Arthur Maia, chegou à pasta por meio do ofício do Supremo Tribunal Federal. Senador, 30 segundos para concluir sua questão de ordem. Sim, senhor.
os ilícitos criminais estão apurados e foram adequados. Não é possível, senhor presidente, que essa comissão continue sendo desrespeitada. Bom, pois é, continua ali, gente, a confusão em relação às joias, né? A gente, daqui a pouquinho, a gente volta a trazer mais notícias, a gente pinga mais uma vez lá com flashes ao vivo da CPMI, então, do 8 de janeiro. Lembrando que a gente transmite também, além da CPI do MST, essa CPMI do golpe também aqui nos nossos canais, tá? Só você ficar junto com a gente. Mas já que a gente está falando de joias de Bolsonaro, vamos trazer agora o deputado federal da Rede de Pernambuco, Túlio Gadelha, para a gente conversar justamente sobre isso. Porque ele está buscando assinaturas para criar uma CPI para apurar o caso das joias em separado, então seria uma nova CPI. E a gente quer te ouvir, Túlio. Bom dia, deputado, seja muito bem-vindo ao ICL, sempre bom conversar contigo. São necessárias 171 assinaturas, né? Queria entender quantas assinaturas você já conseguiu e a motivação para criar uma CPI só para falar sobre as joias. Porque todo dia a gente tem notícia nova, né, deputado? Bom dia. Bom dia, Vívia. Bom dia, William. Bom dia, Eduardo. Parabéns pelo ICL Notícias, pelo trabalho que você vem fazendo aí. A gente tem tido um esforço para coletar assinaturas na CPI das Joias. A CPI, ela é a ponta de um iceberg, é o que tudo indica, de vários outros crimes que podem ser desvendados, assim como vocês trouxeram aí a necessidade da gente saber de onde vem esse dinheiro, que permite que um filho de um presidente, um ex-presidente, no caso o Flávio Bolsonaro, compre uma mansão de 6 milhões de reais incompatível com a sua receita, né, enquanto senador da República. E todos sabemos que não é vendendo chocolate, né, que ele se diz também empresário de uma loja que vende chocolates, e esse lucro é incompatível, inclusive, com essa atividade de empresário que ele diz exercer e que, por isso, ele alega vir daí esses recursos. E isso é um caso que precisa ser apurado, né? Essas joias, de acordo com a matéria, as matérias que têm saído na imprensa, a operação da Polícia Federal, que viu que existiram outros kits que foram presenteados o ex-presidente, a ex-primeira-dama, né? E que essas joias foram levadas para os Estados Unidos, para vender em lojas ou até em leilões pela internet, né? A partir daí, aferir um lucro à pessoa do ex-presidente. E tem uma coisa muito clara que a gente colocou e vem colocando publicamente, é que esses presentes eles não pertencem ao presidente da República ou ao ex-presidente. Existe uma portaria do TCU de 2016 que diz que patrimônios, né, bens recebidos, eles pertencem principalmente à República Federativa do Brasil. Se a gente fala de bens personalíssimos, né? Às vezes uma gravata que tem uma estampa dada a uma pessoa, um boné, né? Esses bens sim podem ser incorporados pelo ex-presidente, por um presidente da República. Mas bens que têm um valor pecuniário, né? Principalmente nessas cifras, né? De dezenas de milhares de reais ou até milhões, como foi recebido aquelas joias do ex-presidente Bolsonaro, onde um ex-ministro passou pela Receita Federal sem declarar isso, tudo isso deveria estar hoje no acervo público da União, né? Um patrimônio de todos nós brasileiros e não a uma pessoa física, ao ex-presidente Bolsonaro. Bom dia, deputado, tudo bem? Eu queria lhe fazer uma pergunta, que eu acho que é a pergunta que a maior parte das pessoas tem. Todos estamos profundamente indignados com essa questão das joias. Cada dia uma coisa nova. Às vezes a gente parece até que está falando notícia repetida, mas não é. São coisas novas, muito parecidas com as outras. Então, são vários relógios, são vários diamantes, são, né, várias peças de ouro que acabavam sendo vendidas para gerar um dinheiro que aparentemente ia para o próprio Bolsonaro. Mas a dúvida que a gente tem é o seguinte: a gente está com 4 CPIs acontecendo já, né? E a gente tem, pô, o país precisando muito dos deputados, deputadas, senadores e senadoras. Esse é um caso que realmente merece a nossa atenção, até porque, como eu já falei aqui, você puxa, eu vou usar uma do Chico Pinheiro agora, você puxa, a pena vem a galinha,
né? Porque você vai ali ver um relógio Rolex, de repente aparece o Cid, a Michelle, o Reis, aí aparece o, vamos lembrar, o Heleno, porque o Heleno teve que devolver um relógio, ele tá conseguindo ficar ali escondidinho, né? Porque ele tá igual o urso hibernando, mas tá também envolvido nessa história. Então a gente sabe que tem esse lado que as joias podem levar a algo muito maior. Esse é o lado que nos faz querer ter uma investigação como essa. Mas, ao mesmo tempo, a preocupação de ter mais uma CPI, de ter mais, enfim, uma função para deputados e deputadas que precisam ajudar o nosso país. Há 1 milhão de assuntos que são urgentes. O que te leva a crer que não dá para investigar isso, por exemplo, na CPMI do golpe, e que valeria a pena a gente ter uma CPI só para isso? Estamos no mudo, não sei se... Ah, pronto, voltou. Tá ótimo. Não sei se você concorda comigo, né? Mas esse é um caso onde, de fato, envolve outros temas, né? Envolve temas relacionados a tráfico de drogas, por exemplo, né? Da onde veio aqueles 39 quilos de cocaína de um avião da FAB, onde o ex-presidente estava em um desses aviões. De onde vêm esses recursos financeiros dos filhos do ex-presidente, né, para comprar mansões, né, e que também existem indícios de envolvimento com milícia no Rio de Janeiro. Então, assim, pode parecer besteira um relógio, né, uma joia, né, um bem que tem um valor financeiro, mas esse, como você disse, quando puxa a pena, vem a galinha. Né, são indícios que nós estamos percebendo de vários outros crimes correlatos a esse crime. Né, e não é um crime apenas de descaminho, né, quando uma autoridade ou qualquer pessoa tenta entrar no país sem declarar às autoridades da Receita Federal aquele bem. É um crime, sim, de contrabando, porque ele tentou se apropriar desse bem. A partir do momento que um ex-presidente ou um presidente tenta se apropriar de algo que não é seu, ou qualquer servidor público, né? Existe aí uma especificidade, né, de roubo de patrimônio público, né? Então, contrabando é a entrada ou saída de produto proibido que atente contra a saúde ou a moralidade, que é o que se trata. E descaminho é um produto que é permitido se circular, né, entre países, né, territórios internacionais e nacional, né, mas que não foi, não passou pelo trâmite tributário necessário. Então, não é só um crime de descaminho, como alguns deputados bolsonaristas alegam. É um crime, sim, de contrabando e que, sem dúvida, vai se desdobrar em muitos outros crimes que a Polícia Federal investiga. E é importante que isso venha para o aspecto político, porque se trata de um ex-presidente da República, né, que praticou esses crimes, né, e sua família também. Além disso, Eduardo, se trata da imagem do nosso país perante a comunidade internacional. E eu acrescentaria uma coisa, deputado, e se trata também da participação de membros das Forças Armadas, porque o que aparece o tempo inteiro é sargento, tenente-coronel, general. Então, assim, isso é um outro ponto importantíssimo. A gente tem o pai do tenente-coronel Cid, tem o próprio tenente-coronel Cid, tem o sargento Reis, tem o outro que eu esqueci o nome, que era outro da ajudância de ordem, tem o Heleno, que é um general. As joias foram trazidas pelo almirante no avião da FAB. Pelo almirante no avião da FAB. Então, isso é um outro ponto importante que vale a pena a gente destacar e adicionar aqui. Sem dúvida, Eduardo, tem sido muito danoso para o nosso país o envolvimento das Forças Armadas em ambientes cívicos, né? Em ambientes de ministério, aqui no Congresso também, né? Parlamentares que usam a patente, né, de coronel, de general, né? General Pazuello, coronel isso, major isso, capitão aquilo. Isso, esse envolvimento das questões militares, né, que são importantes para qualquer país, para o nosso país também, com atribuições cívicas, né, de representação da população, né, de defesa dos seus direitos, né, e também ver essas figuras ocupando espaços de comando em ministérios, até o momento não existe nada de bom a se falar sobre isso, né?
o que um militar como ministro do Estado brasileiro trouxe de bom para o país. Até agora, infelizmente, Eduardo, só envolvimentos em crimes, em coisas erradas, em contrabandos, e infelizmente esse envolvimento é algo que a gente precisa discutir com profundidade no ambiente político aqui na Câmara dos Deputados. É isso, isso também nos preocupa. Deputado, a gente sabe que o senhor está com o tempo corrido. Só uma última perguntinha. O bolsonarismo fala bastante na Câmara dos Deputados e no Senado, né? Tão quietinho, né? Parece que não acharam uma narrativa para essa história das joias roubadas por enquanto, né, deputado? Pois é, né? Eles tentam desviar o assunto, né? Dizendo que são presidentes do presidente, mesmo com a legislação muito clara com relação a esses bens que foram recebidos. Eles também fazem todos os movimentos para que a gente não trate isso no ambiente político, né? Eles querem apenas que a Polícia Federal investigue, mas a gente insiste de que esse é um tema que tem que ser tratado no ambiente político, porque se trata de um ex-presidente da República. Não é um deputado ou uma figura desconhecida, é um ex-presidente que tem uma imagem internacional, né? Outros países trataram sobre temas importantes para o Brasil e para o mundo com esse ex-presidente. E ver um ex-presidente sendo um contrabandista de joias, né? Para a gente, um país de dimensões continentais, né? Uma das maiores economias do mundo, né? Um país que tem uma história de lutas, né? De revolucionário, né? Em defesa de liberdades, né? Para o Brasil é uma vergonha, né? Ter um ex-presidente com essa história, né? É importante que se trate o ambiente político, que se puna, né, os envolvidos, né, tanto militares ou civis, os servidores públicos que se envolveram com esse caso das joias, e que a gente consiga dizer que o Brasil é maior do que isso, maior do que essa pequenez de um presidente que tenta esconder joia no bolso, né, aperta a mão, pega uma joia, que eu acho que essa imagem viralizou nas redes sociais, ele apertando a mão de um oficial, né, do Exército ou Marinha, não sei, mas de um oficial, de um militar, pegando aquilo, colocando no bolso, né? Isso é de entristecer o nosso país e, por isso, a gente precisa tratar no ambiente político, investigar para que coisas como essa, fatos como esse, não venham a se repetir. Muito bem, deputado, a gente sabe que a sua agenda é corrida, mas a gente agradece demais a disponibilidade de vir aqui tratar com a gente de um assunto tão importante e a gente fica aqui aberto para uma nova oportunidade, então. Obrigada, boa semana, bom trabalho. Um abraço. Obrigado, pessoal. Valeu, Eduardo, Vivian, William. Obrigado, deputado. Muito obrigada. Gente, vamos dar uma pingadinha agora na CPMI, então, mais um pouquinho. Daqui a pouquinho a gente volta para tratar de outros temas importantes que a gente tem aqui, mas vamos só ver o que está acontecendo agora nesse momento. Vamos lá, então. E que ele envie a totalidade dessas imagens. Agora, não contem comigo para transformar a CPI em um palco que tenha muito oba-oba e pouco resultado. Da mesma forma, no que diz respeito também ao propósito dessa CPMI, a maneira mais fácil e mais demagógica de nós desmoralizarmos esse trabalho que estamos fazendo é querer apurar tudo para, ao fim e ao cabo, não apurarmos absolutamente nada. Ouvi dizer pela imprensa que há uma lista de deputados, já um número considerável de assinaturas de parlamentares, querendo abrir uma CPI para tratar da questão das joias que eventualmente teriam sido dadas. Vamos ao falar sobre casal isso. Vamos ouvir. Deixa Bolsonaro mais um pouco. Se a CPMI for criada com esse propósito, ela vai cuidar dessa questão das joias. Eu não consigo enxergar nenhum nexo de causalidade nem de relação com o que aconteceu no dia 8 de janeiro e com um presente que eventualmente, não estou dizendo que isso aconteceu, que o presidente teria recebido passando e que, ao invés de declarar, tomou como pessoal. Eu não vou entrar nisso, porque isso não tem nada a ver com o 8 de janeiro. Passando pano para o Bolsonaro, dizendo que não vão investigar nada de joia. Para esse tipo de coisa. Eu sou uma pessoa muito ponderada. Eu não sou aqui, não estou aqui para defender o presidente Bolsonaro, não estou aqui para defender o governo, eu estou aqui para cumprir um papel de esclarecer para o povo do brasileiro e comandar esse trabalho para que juntos possamos esclarecer ao povo brasileiro o que aconteceu no dia 8 de janeiro. Se a gente tivesse combinado, não dava tão certo. A gente acabou de falar da CPI das joias,
saiu, parece que a turma lá na CPMI do golpe foi avisada, né? O pessoal está assistindo o ICL. Aí ele fala ali, com todas as letras, o seguinte, que os caras não vão investigar a questão da joia. E ainda fala o seguinte, se porventura, não estou dizendo o que aconteceu, se tiver tentado se apropriar, tipo assim, não, por favor, não fiquem bravos comigo não, mas eu só estou dizendo isso para dizer que a gente não vai investigar. Fiquem tranquilos. Passada de pano. Passada de pano. Quem acha que vai sair alguma coisa de quebra de sigilo, entendeu? De Michele, de Bolsonaro, etc., dessa CPMI, tá acreditando em conto da carochinha. Já não se rola. Desse mato não sai cachorro, não sai coelho, não sai nada, irmão. O Edu, assim, a parte boa da gente ter a liberdade editorial aqui no ICL é que a gente pode, inclusive, discordar aqui na nossa bancada. Eu acho que, nesse caso específico, o Arthur Maia e a oposição estão certos. Se a gente abrir muito o que a CPI investiga, ela corre o risco de, como o Arthur Maia falou, não investigar nada. Eu acho que já tem elemento suficiente na CPMI hoje para no final, o relatório da senadora Elisiane Gama indiciar o Bolsonaro, a Michele Bolsonaro e todos os outros envolvidos. Mas o caso das joias, eu acho, e aí eu concordo com o deputado Túlio Gadelha, precisa de uma investigação especial, porque a gente está falando sobre outros crimes. E aí a gente vai ter uma possibilidade de diversas CPIs, porque o que mais teve nesse governo foi crime. Nesse caso específico, Edu, acho que tem o seu motivo de não abrir muito a investigação, porque a CPI tem prazo contado também. E ela está chegando perto do final do prazo, vai ser estendido por mais alguns meses, por mais 3 meses, mas certamente isso vai ser investigado. Por isso, nesse caso, eu acho que está certo não investigar joias na CPMI, mas abrir uma outra CPI para investigar, porque aí o que vai ter de enxadada e de minhoca saindo da outra CPI das joias, além dessa, vai ser para encher uma caixa. Eu não acredito, não. Eu acho que na vida tem uma coisa chamada momento. Momento é aquela história que você tem uma janela de oportunidade. Não aproveita a janela de oportunidade, ela nunca mais vem. Porque o negócio vira notícia antiga, o negócio passa o embalo, o negócio passa o impulso. A gente tem uma janela, porque daqui a 3 semanas, meu irmão, ninguém mais quer falar de joia. A gente só voltou a falar de joia porque apareceram mais um monte de joia. E aí daqui a 3 semanas não vai ter nem a CPMI, nem vai quebrar sigilo, e a joia a gente já vai pegar como notícia do passado. Para mim é o seguinte, não abrindo agora, esquece. Por esse aí ele não vai mais. O negócio da CPMI do golpe, até agora, para mim, eu vejo de outra maneira. Não tem nenhuma coisa que bote o Bolsonaro ali, assim, sentado no trono de quem organizou. O negócio, nem o Anderson Torres. Então, porque a minuta do golpe, na verdade, não é minuta e não sei o que. Tem um pessoal que discute isso. A ligação do Bolsonaro. Então, seguindo nessa linha de jogando para o lado, ali, ó, dá para ver que a turma bolsonarista está toda contemplada. E aqui a gente está vendo a turma que é governista, aqui, senador Rogério, enfim, outros governistas ali, pessoas que estão incomodadas com essa fala dele. Se a gente perder, na minha opinião, se a gente perder essa oportunidade de abrir o sigilo de Michele, de Bolsonaro e de ir para cima agora, nunca mais. Isso vira notícia passada e a oportunidade foi embora. E chama bastante atenção ele fazer esse depoimento, essa declaração, justamente neste momento em que tem mais e mais indícios em cima exatamente. De Mauro Cid, de Bolsonaro, tudo no entorno está fervilhando. A onda tá estourou aqui, não adianta, tu tá querendo pegar a onda. A onda subiu, tu fala, puta, mas eu não estava preparado. Irmão, a onda subiu agora. Ou tu surfa essa onda do jeito que você está preparado, ou se tu quiser se preparar para ir para aquele canto, para esperar a mesma onda vir ali naquele... A onda não vai vir. A onda é única, só vem uma. Então, ou a gente surfa essa onda agora, ou não vai surfar mais. E aí, isso é notícia do passado. E aí, Bolsonaro segue a vida dele comprando as mansões, iates, aviões, o que ele quiser com esse dinheiro. Mas vamos ver. A gente daqui a pouquinho vai entrar ao vivo com a Heloísa Vilela, que está acompanhando de pertinho a CPMI hoje. E a gente também vai conversar com o jornalista Rubens Valente também, vamos ouvir a opinião dele sobre a CPI da Joia, a CPMI do 8 de janeiro, já ele está aqui com a gente. Deixa eu trazer agora imagens para vocês, a gente falava do apagão, né, que aconteceu hoje em várias regiões do Brasil inteiro, na verdade, né, e a gente tem imagens, olha só, gente, isso aí é em Salvador, a gente tem usuários do metrô precisando caminhar pelos trilhos, olha só essa imagem, gente, precisando caminhar pelos trilhos, porque os trens estão parados aí por conta da falta de energia, que atinge a região Nordeste. Ó, essa é a imagem de agora pouco. O primeiro lugar é da notícia.
exatamente. De todos do Brasil, de todos os veículos de comunicação. Na verdade, primeiro, você chamou a atenção para isso. Você sacou, a gente investigou. Exatamente. A gente usou aqui o poder da nossa comunidade, que está em todos os cantos do Brasil, para entender o que tinha acontecido. A gente foi o primeiro a dar essa notícia. O primeiro. Tanto que você entra no UOL, o post que está lá no UOL é o do William De Luca. Então, nós fomos o primeiro. Por isso que eu digo, quer saber o que está acontecendo da maneira mais rápida e sem nem o rabo preso, é aqui que você tem que estar assistindo. Muito bem. Edu, vamos falar também desse anúncio da Petrobras, pingou agora a notícia para a gente também do aumento da gasolina e do diesel para as distribuidoras, né? Então, a gente tem aí o preço médio da gasolina, está lá na manchete, né? Não, vai subir 0,41 por litro. E é grande, né, o aumento, né? É grande. Pô, a gente está falando de gasolina 0,41, vocês estão falando de quase 10%. Né? No caso, para distribuidor, então é mais de 10%. A gente está falando aí de, sei lá, 13% mais ou menos. E para o diesel, a gente está falando de 0,78 por litro. Então, é no mínimo isso que sobe ali na bomba, porque o cara não vai diminuir a margem de lucro dele. Então, a gente pode esperar pelo menos isso de alta, obviamente, ao longo dos próximos dias. Mas só para entender o que está acontecendo, bota o gráfico aqui do preço do petróleo. Isso aqui é um contrato futuro de petróleo, é o contrato futuro que vence em outubro, é o próximo contrato futuro. A gente tinha ali em junho, tá? Junho, julho, agosto. Então, nesses dois meses, a gente tem a gasolina vindo ali de 72, mais ou menos, os níveis mais baixos que ela chegou a atingir, para cima de 85. É uma alta muito relevante. E, além disso, o dólar, que chegou a estar negociado aqui no Brasil ali um pouco acima de 4,70, ele está voltando a negociar perto de 5. Então, o preço do petróleo em reais, né, que é esse valor em dólar que subiu, mais o valor do dólar que subiu em real, subiu pra caramba. E quem acha que a gente abandonou o PPI e que não tem mais nenhuma relação com os preços lá de fora, não entendeu nada da notícia. Na verdade, a gente deixou de ter aquela orientação de seguir par e passo a paridade de preço de importação do petróleo. Mas a gente continua negociando aqui a gasolina a preços de mercado. Então, a gente é influenciado por essa alta, sim. Porque pensa o seguinte, a Petrobras é uma empresa, a gente já mostrou aqui, que tem mais dono gringo do que governo. Né? Então, porque é uma empresa do Estado, do povo brasileiro. Já foi, hoje em dia não é mais. Você pega a Petrobras e ela fala o seguinte, mas vem cá, eu tenho que prestar conta para os meus acionistas. A gringalhada está batendo aqui no meu ouvido falando que quer lucro, quer dividendo. Se o petróleo subiu, eu, pô, vou vender mais barato e vou negar esse lucro que eu tenho que dar para eles? Não, eu vou subir também. Não vou subir como era antes, porque deu uma ajustada, e boa ajustada, nos protegeu, dá para amortecer um pouco, mas ela não faz a gente ficar descolado dos preços lá de fora. Ah, porque o Brasil tem o custo em real, e é em real mesmo, né? A mão de obra, a extração ali, claro, as máquinas a gente paga em dólar, o leasing das plataformas é em dólar e etc. Mas a gente tem uma boa parte do nosso custo em real. Mas isso não quer dizer que a gente vai ser imune, que a gente está descolado do que acontece lá fora, porque a Petrobras é uma empresa de mercado, não é uma empresa do povo brasileiro. Boa, Edu. Muito bem, então. Deixa eu ver, a gente vai voltar agora para a CPMI do golpe, então, com a Heloísa Vilela. Olha que bom, agora a gente tem a Elo, então, para trazer os detalhes para a gente. Elo já está no telão aí, a gente acabou de ouvir o depoimento do presidente falando sobre o posicionamento dele em relação às joias, né? Como é que ele vai se posicionar no que diz respeito às joias, mas a gente queria te ouvir um pouco aí dos bastidores, Elo. O que está acontecendo nesse momento e também a tua opinião sobre essa fala dele de agora. Bom dia, Elo. Elo, nos ouve? Eu acho que a Elo travou, gente. Daqui a pouquinho, então, a gente traz a Elo de volta, mas vamos ouvir agora o Adriano Machado, então, que é o fotógrafo da Reuters, né, que está sendo ouvido hoje no seu depoimento. Primeiramente, gostaria de contar brevemente minha trajetória profissional. Desde 2016, atuo como fotojornalista para a agência Reuters. Eu tenho mais de 20 anos de trabalho como fotojornalista. Ao longo da minha carreira, eu cobri diversos eventos relevantes ocorridos no Brasil e em outros países. Eu cobri trabalho de diversos presidentes, desde Fernando Henrique Cardoso. E sou credenciado como fotojornalista no Palácio do Planalto. Tenho orgulho de dizer
que diversas imagens registradas por mim foram publicadas em mídia nacional e internacional. No meu trabalho para Reuters, eu cobri diversos eventos, dentre os quais o processo de impeachment, eleições, acidente em Brumadinho e posses presidenciais. Como parte do meu trabalho na Reuters, eu também tive a oportunidade de cobrir eventos como o protesto no Equador em 2022, como integrante, com integridade, independência e isenção de viés. Eu exerço o meu trabalho de acordo com os Trust Principles, princípios de confiança da Reuters, que fornece a base para o jornalismo profissional e baseado em fatos, que a Reuters produz há mais de 170 anos. Eu recebi um treinamento e atualizações constantes sobre os princípios de confiança desde que eu passei a trabalhar para a Reuters. De acordo com esses princípios, estou comprometido em fornecer a cobertura de notícias de forma imparcial e confiável, para o benefício de todos os clientes em todo o mundo. Além disso, estou comprometido em trabalhar com integridade, independência e isenção de viés. Sou instruído e querido a trabalhar sem nenhum viés político, exercendo o nosso trabalho com interesse público em mente. Como parte do meu trabalho, em razão da exposição de situações potencialmente perigosas e instáveis... Ah, daqui a pouco a gente vai restabelecer o contato com a Elô, mas a gente estava ouvindo agora, então, o Adriano Machado, da agência Reuters, né? Esse depoimento, essa convocação, foi uma forçação de barra da oposição, né? Acusando o jornalista de conivência com os vândalos que atacaram ali os três poderes, né? Acho que a gente pode falar um pouco sobre isso também, né, William? É um absurdo essa convocação. É absurdo, e são dois pontos da narrativa bolsonarista, Vivian. O primeiro deles tem a ver com o ataque à imprensa, né? Uhum. É, a gente precisa lembrar que o bolsonarismo é montado em ataques à liberdade de expressão, à liberdade de imprensa e a jornalistas. Então, essa convocação tem esse caráter também de ataque à imprensa. E um outro é não sei se é uma falta de cognição em relação ao que aconteceu, mas quem não fosse simpático ao que estava acontecendo naquele dia em Brasília, no 8 de janeiro, na tentativa de golpe, seria vítima de agressão, de violência. A gente precisa lembrar o que estava acontecendo em Brasília. Os prédios dos três poderes estavam invadidos, sendo depredados, sendo destruídos por bolsonaristas golpistas. Os jornalistas, os fotojornalistas, os cinegrafistas que se mostrassem, por exemplo, contrários ao que estava acontecendo, seriam provavelmente vítimas de violência. Então, o que a gente tem o Adriano Machado como um símbolo é porque o Adriano Machado, quem não viu as imagens, aparece falando para o bolsonarista, ah, repete aí, por favor, faz aí para eu fazer a foto de novo, como se fosse um parceiro desses bolsonaristas, porque, obviamente, se ele não fizesse isso, ele seria agredido ou impedido de trabalhar. Tomariam o equipamento dele, quebrariam o equipamento do Adriano Machado. Então é só mais um ataque bolsonarista ao trabalho da imprensa livre e democrática e também uma tentativa novamente de reforçar essa ideia de que o governo Lula ajudou, colaborou, a imprensa colaborou com o golpe, esquecendo que quem provocou a tentativa de golpe foi o bolsonarismo e os bolsonaristas. É mais uma tentativa patética da bancada de oposição na Câmara dos Deputados e no Senado de construir uma narrativa que não se sustenta em pé. Poderia até ser morto, gente. Quem já trabalhou na rua fazendo reportagem, já fiz isso em manifestações, sabe do perigo que é quando a gente está no meio desse bando de maluco. Assim, a gente pode sofrer, sim, um atentado contra a própria vida. Então, ele estava ali fazendo o trabalho dele. Vamos pingar mais um pouquinho, vamos ouvir mais um pouco, então, dessa primeira parte, né, em que ele faz a abertura, as declarações iniciais dele, né? Vamos ouvir, então, Adriano Machado, fotógrafo da agência Reuters. Como foi possível acompanhar pelas diversas imagens divulgadas na imprensa, algumas pessoas foram até a Praça dos Três Poderes e entraram nos prédios onde se localizam o Congresso Nacional, Palácio do Planalto e Supremo Tribunal Federal. Aproximadamente às 15h30, eu estava caminhando entre o Ministério da Justiça e o Congresso Nacional e notei que essas pessoas tinham quebrado as grades do estacionamento do Planalto e tentado o acesso. E alguns indivíduos estavam subindo a rampa do Palácio do Planalto. Quando eu notei os fatos, eu identifiquei uma situação que seria muito relevante para fotografar, pois era algo que eu nunca tinha visto nesses mais de 20 anos de cobertura na Esplanada dos Ministérios, para poder registrar aquele fato histórico. Atuando, como sempre atuei como fotojornalista, me aproximei do Palácio do Planalto para capturar as ações que estavam ocorrendo naquele momento. Quando eu cheguei perto da rampa, eu notei que a porta de entrada do palácio estava quebrada e que já tinha pessoas lá dentro do palácio. Aproximadamente às 15h35, eu entrei nas dependências do Palácio do Planalto por meio da rampa.
eu estava fotografando durante o tempo todo, que estava acompanhando os eventos. No Palácio do Planalto, eu pude acompanhar movimentações de várias pessoas. Por volta de 15h45, eu percebi que uma pessoa foi em direção ao gabinete da Presidência da República. E isso chamou minha atenção. E fiquei atento aos acontecimentos. Para minha segurança, permaneci em um local de maneira discreta. Aproximadamente às 15h55, outras pessoas chegaram na antessala do gabinete da Presidência da República e forçaram a entrada na porta de vidro. Quando eu vi esse grupo, como profissional, registrei aquele momento, como qualquer outro fotojornalista faria. Fiz os registros de forma discreta, acredito que eles não tenham me visto. Quando eles abriram a porta de vidro da antessala, eu, como fotojornalista, acompanhei para registrar todo o acontecimento. Naquele momento, o clima era extremamente hostil e instável. Então, eu tomei bastante cuidado com a minha segurança. Foi quando eles perceberam a minha presença, me cercaram e questionaram quem eu era e o que eu estava fazendo ali. Expliquei que sou fotojornalista e me identifiquei como fotógrafo da agência internacional Reuters. Naquele momento, eu me esquivei e só pensava em sair dali. Eu estava nervoso, tenso por ter sido tão repreendido. Não conhecia nenhuma daquelas pessoas. Até hoje, não saberia dizer seu nome e quem seriam, pois eram parte de um grupo de pessoas que ingressou no palco. Vamos aproveitar que a gente está no embalo da CPMI. A gente está ouvindo agora o Adriano Machado, fotógrafo da Reuters, hoje, que é o depoente na CPMI, para a gente trazer o jornalista Rubens Valente, nosso colega aqui, quase sempre está aqui com a gente. Sempre bom conversar contigo, Rubens. O nosso tema é justamente esse, a CPMI do golpe. Mais precisamente, queria falar contigo. Bom dia, já te dando bom dia e seja bem-vindo. Mas mais precisamente, queria te falar sobre a relatora, a senadora Elisiane Gama, né? Ela quer convocar os envolvidos nos desvios dos presentes de alto valor, né, nas joias. Ela quer convocá-los para a CPMI. A gente acabou de ouvir agora o presidente Arthur Maia indo no sentido contrário. Queria a tua opinião e também saber de ti se você acha que essas convocações, se ela conseguir de fato trazer essas pessoas, aumenta a pressão sobre os bolsonaristas. E talvez seja exatamente isso que ele quer evitar, né? Bom dia. Bom dia a todos e todas. É um prazer aí, uma honra poder participar do programa, né? Em primeiro lugar, eu queria falar sobre o Adriano Machado, a quem eu conheço há muito tempo, muito conhecido em Brasília, um profissional da melhor qualidade ética e moral, né? Pude trabalhar com ele, por exemplo, na cobertura do caso em Brumadinho. Chegamos lá desde o primeiro dia, né, do rompimento da barreira. Obviamente, era um dia, aquele dia 8 de janeiro, extremamente perigoso, como você acabou de comentar, para os jornalistas. Lembrando que 16 jornalistas foram agredidos naquele dia. Alguns deles sob a mira de armas de fogo. Isso é bom lembrar. Então, o que pode se esperar de um jornalista naquele momento era uma certa precaução, um cuidado extra no diálogo com essas pessoas que estavam ensandecidas, né? Eu, quando ouvi pelo rádio que estava ocorrendo uma invasão, eu deixei tudo que eu estava fazendo compras e fui até lá naquele dia, naquela tarde. E confesso que não consegui chegar, não consegui entrar nos prédios devido ao medo, realmente ao temor. Várias cenas eu presenciei, né, as pessoas agredindo, achando suspeito qualquer pessoa que não estivesse de verde e amarelo, era um suspeito, né? Então, eu várias vezes que eu tirei a câmera, minha câmera pessoal, as pessoas me olhavam e se aproximavam e eu saía de lá. Então, imagina um fotógrafo como o Adriano, que estava na linha de frente, né? E, como sempre, ele cobriu vários protestos aqui em Brasília. Bom, então eu queria primeiro deixar essa palavra sobre o Adriano, né? Obviamente, ele não poderia ser um herói nem um mártir naquele momento. Rubens, o que se esperaria? Que ele gritasse com aqueles invasores? Rubens, só um minutinho que eu vou te interromper. Você me desculpa, só porque a gente tem exatamente a imagem do Adriano trabalhando, tá? Só para quem está nos acompanhando localizar. Ali no fundo, ele está de costas agora. Tá vendo? Foi ali pro vão. Mas daqui a pouco a gente volta de novo, vocês vão ver que ele está com equipamento de fotógrafo, aquele colete, ele está com uma espécie de boné, é um capacete, eu não consigo enxergar muito bem. Mas daqui a pouquinho, quando voltar na imagem, só para justificar o que a gente está falando aqui para vocês, enquanto a gente ouve o Rubens, é o Adriano trabalhando ali ao fundo. Pode continuar, Rubens, me perdoa. Não, perfeito, eu que agradeço. É perfeitamente ético, um profissional extremamente ético, né? Então, o que acontece com essa convocação dele, já respondendo a tua pergunta, tem a ver com essa estratégia, né, da bancada bolsonarista de transformar a CPI num palco
de acusação ao governo. O governo Bolsonaro foi derrotado nas eleições do ano passado, ficou sem o executivo e agora eles tentam se apropriar do legislativo. Toda aquela lambança que nós vimos em várias áreas do governo Bolsonaro, na área da saúde, da educação, do meio ambiente, né? Uma lambança programada, porque era uma estratégia de governo, a estratégia da destruição, eles agora tentam destruir o pouco que resta da boa imagem do legislativo. Né? Obviamente, a CPI, né, deveria investigar quem financiou e quem são as pessoas que incentivaram os atos do 8 de janeiro. Então, a bancada bolsonarista tenta fazer essas criações mentais, né, essas fabricações, essas manipulações que saltam direto das redes sociais para dentro do Congresso. Eu lamento, porque eu sou um fã do Congresso brasileiro, eu, como democrata, eu acho que deve ser prestigiado sempre, né, mas o que eles querem é exatamente a desmoralização do poder, a desmoralização desse instituto das comissões parlamentares de inquérito que tanto bem fizeram o país em várias ocasiões. Né? Então, assim, lamento que um jornalista que estava, né, no exercício da sua profissão tenha que vir aqui se explicar. Sobre as joias, né, respondendo a tua pergunta, eu acho que aí está nítido um confronto, né, uma corda sendo esticada. De um lado, os deputados da situação estão querendo trazer para dentro da CPI a questão das joias. Lembrando que os deputados da situação, o próprio governo, o presidente Lula, nunca quiseram esta CPI. Não queriam a CPI por vários motivos. O principal é que já estava sendo investigado por áreas competentes, inclusive pelo Supremo, pela Polícia Federal. As CPIs devem vir, é assim que nós esperamos, né, que venham para acrescentar a uma investigação que está mal feita, que não está sendo feita. A CPI existe para iluminar áreas sob suspeita. No caso do 8 de janeiro, estava fartamente investigado esse caso. Então, por isso, o governo não queria. Bom, foi instalada a CPI depois da divulgação parcial e, para mim, equivocada, afobada de certas imagens do GSI. Instalada a comissão, então os deputados da situação estão utilizando esse palco, né, que foi criado pelo bolsonarismo para, então, vamos até o final, então vamos investigar tudo. Né? Lembrando que o caso da Joyce está vinculado ao mesmo inquérito dos atos contra a democracia, que está em andamento no Supremo. Daí a ligação que a situação, que a relatora e deputados da situação estão fazendo. Então vamos ver aí o que vai acontecer. É mais ou menos assim, né? A CPI cada vez mais é um tiro no pé na base bolsonarista. Já que abriu o caldeirão, vamos até o final. É isso, eu queria só comentar, a gente estava comentando aqui no chat, te agradecer a tua fala inicial sobre o Adriano, e foi muito pertinente que a nossa produção conseguiu colocar as imagens, a gente vê ali até na movimentação dele, né? Ele estava sendo xingado o tempo inteiro, gente, só para a gente trazer um pouco mais esse tema aqui, porque a gente precisa elogiar realmente o trabalho da imprensa, é um trabalho de muita coragem, né? É desumano o que está sendo feito hoje, trazendo ele, enfim, para esse depoimento. Porque só quem já passou por isso, sabe o medo que dá. Você conhece muito bem, né, Rubens? Sabe o que é trabalhar e fazer esse tipo de cobertura. Então, bastante corajoso ali o Adriano no trabalho dele. Mas vamos retomar aqui, vamos voltar a falar então das joias. A gente teve aqui agora, a gente recebeu o deputado Túlio Gadelha também falando sobre a possibilidade da criação de uma CPMI, de uma CPI só para investigar o desvio das joias da República, né? O que você acha dessa iniciativa? Eu acho que essa iniciativa estará vinculada, né, aos rumos da CPI do golpe. Se a relatora conseguir trazer para a CPI essa questão, eu acho que fica prejudicada esta nova CPI. De qualquer forma, fica evidente que é preciso aprofundar, não é? Há fatos aí que precisam ser melhor elucidados. Eu queria aproveitar e levantar a seguinte questão. Acho que esse caso todo tem um problema de fundo, que é o problema da transparência da família Bolsonaro e do presidente da República. Desde o começo, ele poderia ter explicado, tintim por tintim, o que aconteceu com essas joias. E ele, por decisão, né, muito clara, evidente, se recusou a fazer isso. Teve a oportunidade quando, em 3 de março, o jornal Estado de São Paulo
revela que auditores da Receita Federal, é muito importante lembrar, foram auditores da Receita, servidores públicos, se recusaram a participar da entrada de joias, né, de forma ilegal no território brasileiro, e a partir dali o antigo governo teve a oportunidade de esclarecer. Vamos aí para 3-4 meses, né? E ficou quieto, né? Disse que estava regularizando, não explicou nada, não explicou que tentou vender lá no ano passado aquele um conjunto de formado por um barco, não é? E uma palmeira supostamente de ouro. Eles tentaram vender, não conseguiram. Deixou de esclarecer que havia um outro kit ouro rosé que já havia sido vendido parte dele. E deixou de esclarecer o tal do kit ouro branco, assim como deixou de esclarecer o relógio Felipe, Patek Felipe. Então, o governo ele trabalhou com a desinformação, né? O antigo governo. O Bolsonaro jogou na desinformação e na mentira. Então, o que ele dizia em público por meio de seus advogados ou por meio das suas falas em lives, etc., não correspondia à verdade. Ele estava mentindo em público. Então, isso é muito importante a gente não esquecer isso, né? Porque agora a gente ouve aqui e ali alegações de que ele poderia vender, ele poderia ter feito, isso não é crime, etc. Mas isso não apaga todo o comportamento que foi no sentido de desviar a justiça do seu caminho, desviar a Polícia Federal. Então, e foi um governo pródigo, né, em operações desse gênero. Eu quero aqui contar para vocês, por exemplo, que desde 2021 eu impetrei um mandado de segurança no STJ, que está em andamento até hoje, há 2 anos. Eu tive que ir ao STJ para obter documentos da Covid-19. Nós sabíamos que a ABIN havia encaminhado centenas de relatórios para a Casa Civil na época. Então, eu utilizei a Lei de Acesso à Informação e nunca fui atendido. Durante 2 anos, foram desmentidos, negações, até que eu tive que ir ao Judiciário. E o Judiciário, até hoje, infelizmente, também não me atendeu. Só com a mudança de governo em janeiro de 23 é que eu passei a conseguir, na Agência Pública de Jornalismo Investigativo, conseguimos acesso à documentação. Então, é só um exemplo de como eles trabalhavam na mentira e na ocultação de fatos que seriam negativos para a imagem dele, a imagem do governo. É um método que foi repetido à exaustão durante o governo Bolsonaro, da sonegação da informação, da mentira, da distorção, e que explodiu, nesse caso, sim, das joias, bem claramente, né, o que está acontecendo, né? Perdão te interromper rapidinho, é que a gente vai voltar para a CPMI, queria que você ouvisse junto com a gente a senadora Elisiane Gama, então, defendendo a liberdade de imprensa, ela que também é jornalista. Vamos ouvi-la, por favor. O jurista Aires Brito, então ministro do Supremo Tribunal Federal, em julgado histórico sobre a lei de imprensa da ditadura que o tribunal entendeu violar a Constituição. A plena liberdade de imprensa é um patrimônio imaterial que corresponde ao mais eloquente atestado de evolução político-cultural de todo um povo. Pelo seu reconhecido condão de vitalizar por muitos modos a Constituição, tirando-a as mais vezes do papel, a imprensa passa a manter com a democracia a mais estranhada relação de mútua dependência, e retroalimentação. Cabe reconhecer que existe por trás da liberdade de imprensa, além das próprias empresas e plataformas de comunicação, existe uma figura singular, o repórter, o jornalista, um profissional que por imperativos éticos está comprometido com a informação em seu caráter mais objetivo e verdadeiro possível. A liberdade de imprensa se realiza mediante a atividade desse profissional, o que devemos ressaltar e reconhecer. Em princípio, o repórter deve estar sempre perto dos fatos. Conheço bem esse paradigma como jornalista que sou por formação e também por ter exercido a profissão por algum tempo, especialmente no rádio e na TV.
Podemos supor que o repórter fotográfico Adriano Machado, que prestava serviço à conceituada agência internacional de notícias Reuters, cumpria o seu desígnio quando registrou no fatídico 8 de janeiro os vandalismos praticados por dezenas de pessoas. Queria voltar contigo agora para a gente falar um pouco desse depoimento, né, da senadora, relatora da CPMI do golpe, lembrando como ela mesma disse que ela também é jornalista e defendendo aí o papel da imprensa. Ao longo de todo o governo Bolsonaro, né, ele utilizou como alvo prioritário, talvez, os jornalistas e a imprensa. Lembrando que ele, por duas vezes, deu banana aos repórteres, uma coisa que só nos anos 80 havia acontecido, quando o João Figueiredo deu uma banana num hospital, mas não era público. Então, o fotógrafo que eu tive a oportunidade de entrevistar tira essa foto, o Figueiredo mandando uma banana, e não publica, não divulga. Há anos depois, a imagem veio a público. Né? Era inédito, né? Ele mandando uma banana. E, em certo momento, também, ele chamou os jornalistas de urubus. Então, essa demonização do jornalismo foi uma marca do governo Bolsonaro. Ele tinha razões bem específicas, né? A principal é a tentativa de criar uma linha direta entre ele e os seus eleitores, eliminando o intermediário que é o jornalismo. Ele queria ter uma comunicação direta, certamente muitas vezes ele conseguiu, principalmente, creio que na eleição de 2018, quando ele não tinha nem espaço na televisão, no horário gratuito, e mesmo assim foi eleito, né? Então, a estratégia era eliminar o jornalismo como um ator da democracia. É a desconsideração do jornalismo como um ator que pode observar, analisar, interpretar, informar, né, de acordo com o seu ponto de vista, muitas vezes de acordo com o seu ponto de vista errado, né, mas papel, princípio, né, do jornalismo dentro de uma democracia. E isso continua com essa bancada bolsonarista que está lá no Congresso. É uma, eu não digo que é desconhecimento, porque a essa altura do campeonato eles sabem muito bem o papel do jornalismo e da imprensa. É uma forma de conversar com o seu público ignorante e truculento, uma forma de manter acesa essa chama, né, da suposta posição do Bolsonaro antissistema, que nunca foi, né, pelo contrário. Então, essa tentativa é esdrúxula, né? Já foi condenada pela Abrage numa nota pública. A organização Repórteres Sem Fronteiras já emitiu 2-3 relatórios condenando o comportamento do Bolsonaro no seu governo em relação à imprensa. Então, esse episódio de hoje é mais um capítulo nessa estratégia aí de demonização e tentativa de jogar descrédito no jornalismo. O Adriano Machado é por demais conhecido em toda Brasília como um homem muito ético. Não há uma única história que eu tenha ouvido que desabone o seu caráter. E olha que a gente ouve de tudo em Brasília, que é uma cidade pequena, né? E como nós vimos no caso das joias, não há segredo que dure em Brasília, né? Pode demorar mais, pode demorar menos, mas venha público, como veio. Então, nós sabemos que é uma lamentável tentativa de demonização, de ataque, e que não vai persistir, não vai além, quer dizer, vai encerrar no próprio depoimento dele, de tão ridículo que é a alegação. A alegação é de que o repórter teria incentivado a invasão. Os prédios estavam todos invadidos por milhares de pessoas. Uma das cenas que mais me impressionou foi numa bolinha assim de bolsonaristas, e eles disseram assim, né, durante o ataque, né, eu queria uma bazuca para derrubar esse helicóptero da PM. Alguém arruma uma bazuca. Meu Deus. Então, aquelas pessoas estavam, francamente, na sua totalidade. Não encontrei um que tenha dito, calma, gente, ou vamos parar com isso, ou não é por aí. Não encontrei um. E olha que eu fiquei 3-4 horas ali andando entre eles. Ah, o sentimento todo era da destruição, do incêndio. Eles queriam subverter a ordem para que as Forças Armadas entrassem em ação e declarassem um suposto intervenção federal que anularia o resultado. Essa era a loucura, a fantasia dessas pessoas aí. E aí a CPI está preocupada com o repórter fotográfico profissional. É ridículo o que a gente está vendo hoje aí na CPI, né?
É ridículo, a gente presta aqui a nossa solidariedade ao Adriano. E Rubens, quero te agradecer, sempre bom demais conversar contigo por aqui, que a gente tenha uma nova oportunidade em breve, bom trabalho para você, obrigada. Muito obrigado, agradeço a todas e a todos, espero ter ajudado aí. Parabéns pelo programa, sempre estou assistindo. Valeu. Obrigada, querido, obrigada. Vamos para Brasília então, gente, vamos falar agora com o Jorge Misael. A gente tem uma outra notícia para repercutir contigo, né, Jorge? Obrigada, bom dia para você. Você vai comentar com a gente agora, então, que por 4 votos, né, a 3, a Justiça Eleitoral cassou, então, o mandato do governador de Roraima, Antônio Denário, por distribuição de cestas básicas durante as eleições, mas ainda cabe recurso, né? Governador bolsonarista, reforça-se. Bom dia, meus amigos. Exatamente. Se a gente fosse olhar essa notícia ali no século XVIII, ela estaria atual. No Brasil de hoje, a gente volta a repetir os mesmos erros de compra de voto e julgamento, como disse você no início, um julgamento já em instância inicial ali no TRE de Roraima, cassando o mandato do governador, mas ainda cabe recurso no Tribunal Superior Eleitoral. Esse fato é muito simbólico, porque mostra que esses casos são constantes. A cada 2 anos tem eleição no Brasil, Eduardo, e todo tempo a gente vê o mesmo formato. Compra de votos, abuso do poder econômico, distribuição de brindes e brinquedos e merendas e tudo mais que pode ser possível para direcionar o eleitor, especialmente nas regiões Norte e Nordeste, mas não só lá, Sul, Sudeste e Centro-Oeste também acabam por implementar esse formato de atuação política eleitoral trágica para a nossa República. E esse é mais um caso emblemático que volta à tona, como eu disse, é uma pena que ele ainda continue em mandato, mas esse que diz a Constituição, até que se prove o contrário, ele tem a chance de mais uma vez, diante do Superior Tribunal Eleitoral, apresentar as provas e aguardar o julgamento. Mas até lá ele continua como governador, mas esse caso é muito emblemático, como eu disse. Parece que a gente está falando do Brasil, Eduardo, do século XVIII, mas não, é o Brasil agora do século XXI. Vamos voltar a falar das joias agora e da CPMI, que está acontecendo neste momento. A gente acabou de ouvir o depoimento do presidente Arthur Maia, dizendo que é contra incluir aí as investigações, o indiciamento das pessoas que estão sendo investigadas aí no caso das joias, mas a gente vê que a relatora Elisiane Gama, a senadora Elisiane Gama, está indo em outro sentido. Ela quer, de fato, incluir, diz que vai pedir o indiciamento de todos. A gente tem, então, uma CPMI dividida, né, entre relatoria e presidência, né? Nessa queda de braço aí, o que vai acontecer, na tua opinião? Essa situação também racha ali a composição e esse trabalho que teoricamente seria em conjunto entre presidente e relator, Vivian, mas vamos lembrar lá do início, uma CPMI, para ela acontecer, tem que ter 3 fatores, fato determinado, quantidade mínima de assinaturas e prazo. O primeiro requisito é ter o fato determinado, e esse requisito foi apresentado por meio daquele requerimento que nós já criticamos no início, que tratava de um monte de coisa, mas também sobre o 8 de janeiro. Então, o fato determinado do requerimento é muito claro, não trata sobre joias, trata sobre a invasão aos prédios públicos em 8 de janeiro. Querer abrir isso agora, claro que vai ter uma discussão política ali sobre isso, sobre os impactos, se estão relacionados ou não, mas pelo requerimento, de forma muito direta, na minha avaliação, o requerimento não abre margem para tratar também sobre a questão das joias. Aí fala, vai deixar de investigar? Não, porque essa investigação já está sendo conduzida pela Polícia Federal e foi de lá que, inclusive, veio essa materialização e a investigação mais direta. Não é porque não está tendo uma CPI sobre as joias que não está tendo investigação. Para essa CPI, na minha avaliação inicial, não cabe falar sobre joias, porque o fato determinado do requerimento inicial não está a posto desde o seu início. Muito bem, então, tá certo, Jorge. Obrigada. A gente agradece a sua participação. Vamos seguir acompanhando aí, meu querido. Um grande abraço para você. Valeu, abraço, Jorge. Beijo, abraço, Edu. Tchau, tchau. Até mais, William. Valeu, Jorge. Até mais, então. 10 horas e 24 minutos. A gente tem alguns minutinhos ainda, Edu. A gente queria te ouvir também falar um pouco sobre esse apanhadão geral aí, isso que a gente acabou de ouvir também do Misael sobre a CPMI e essa questão das joias. Eu acho o seguinte, a gente tem CPMIs acontecendo, aqui tem para mim, a única que tem um fato muito claro e muito específico é o das americanas. Uhum. As outras, do MST, você não tem fato nenhum, nada. Você tem o seguinte, vamos falar de MST, porque o MST é comunista, terrorista, aquelas maluquices que os bolsonaristas falam. Então você tem a CPI do MST, ela é um absurdo que você não tem meio que o que investigar. Você tem ali uma pressão
você tem uma pressão dos bolsonaristas contra o governo e que encontraram na CPI do MST uma moeda de troca. Para quê? Moeda de troca para quê? Para a CPMI do golpe, que é uma CPI que, teoricamente, investiga ali os financiadores e o que gerou o golpe do 8 de janeiro. Mas aí o meu ponto é o seguinte, aí nesse ponto eu discordo do Jorge, que está com uma opinião parecida com a do William. Os dois estão com uma opinião bem parecida nessa questão das joias. Eu acho que para mim é o seguinte, quando você investiga essa questão do financiamento do golpe, quando você investiga o envolvimento do Exército com o golpe, e o que a gente quer chegar nessa CPMI do golpe é no Bolsonaro e na turma do entorno, que foi quem articulou essa história toda, todo mundo sabe quem articulou, o caminho que você vai chegar é o que aparecer, é o que surgir. Para mim é aquela história tipo do Al Capone, pegaram o Al Capone com ali sonegação de imposto. Então a CPMI do golpe, para mim, é o seguinte, olha só, durante 4 anos tentaram dar um golpe no Brasil, 4 anos. E aí esse golpe, ele foi empurrando o tempo inteiro a gente naquela pressão e as ideias de intervenção militar, de fechar Congresso, de atacar ministro do Supremo e etc. Eles tinham certeza que iam ganhar as eleições, não ganharam as eleições e aí eles foram para as vias de fato. Tentaram derrubar o governo que tinha sido constituído com o 8 de janeiro. Mas para mim uma CPMI do golpe é uma CPMI que investiga tudo que o governo Bolsonaro fez de antidemocrático. E o jeito que encontrar para pegar, minha opinião, tá? Absolutamente pragmática. O jeito que encontrar para pegar tem que mergulhar a fundo. E pintou uma janela escancarada de pegar o cara pelas joias. Entendeu? Porque pô, não pegaram o cara pela Covid. Não pegaram o cara pelo esquema das urnas. Não pegaram o cara por... Ah, tá inelegível. Tá inelegível, mas tá aí, entendeu? O cara não tá preso. O cara foi responsável pela morte de centenas de milhares de pessoas. O cara foi responsável pela destruição da cultura no Brasil durante um período. Foi responsável pelo aumento de feminicídio, por ataque aos povos originários, por aumento do garimpo, destruição dos Yanomamis. Foi tudo isso. Onde encontrar um caminho tem que ir. E o caminho que a gente encontrou agora, a gente abrir mão, eu acho besteira. Estou contigo, Edu. Boa. Deixa eu aproveitar então aqui tua fala para dar um abraço especial para você que esteve conosco hoje na TVT, no canal aberto 44.1. Você que nos acompanhou também da Rádio Brasil Atual e da TV Quirimurê. Um grande salve para vocês. Vocês ficam agora com a programação normal, mas amanhã tem mais, tá? Muito bom. Gente, deixa eu agradecer aqui a nossa audiência também. Vamos lá, super obrigada ao Thiago Hazel, José Costa, a Sheila Emanuel Matos, a Silvia Kátia Gomes, Rubens Bezerra, a Silvia Kátia, Rubens Bezerra, Pedro Henrique, Sérgio Já, Eusenice Passos, Maria Líndia e o Anderson Fernandes. Muito obrigada, então, sempre muito bom a gente fazer o programa juntos aí, gente. E olha só, vamos aos nossos recados aqui, porque a programação continua extensa aqui no ICL. A gente tem CPIs rolando, tá? Deixa eu só lembrar vocês, então, as principais CPIs que a gente tem hoje, que a gente transmite, todas elas, na verdade. CPMI do golpe, que a gente já está acompanhando, mostramos aqui alguns flashes para vocês. Então, agora a gente segue acompanhando aqui nos nossos canais, a CPI do MST também, a partir das 14h. Lembra o chamamento que o Edu fez para a gente hoje, que é tão importante a gente acompanhar essa CPI. E aí depois, a partir das 15h, a gente também tem a transmissão dos nossos canais da CPI das Americanas. Combinado? E a gente vai ficando por aqui, deixando vocês na belíssima companhia da Gabriela Varela, com o videocast em destaque, que vai trazer mais detalhes aí de tudo que a gente conversou ao longo do dia de hoje, tá? Em detalhes, é isso aí. E aí a gente já acerta o nome desse programa, a gente já está chegando lá, em detalhes, a gente vai chegar. Ontem eu errei, hoje você errou, uma hora a gente chegar, Gabi, um beijo, desculpa, a gente vai chegar no Em Detalhes. Olha lá, hein, gente, perdão, em detalhes, é isso aí. E aí a gente tem na sequência, então, mercado e investimentos com a Débora Maganha e o André Campedelli, tá bom?
Outra novidade também que a gente tem por aqui. Combinado, minha gente? E lembrando que tudo que nós conversamos hoje a gente repercute mais tarde, a partir das 6 horas da tarde, tá? Vocês não podem perder o ICL, segunda edição, com o Chico Sá, Robertinha Garcia, Chico Pinheiro, no comando do Chico Pinheiro, e vamos nessa, combinado? Mas agora a gente tem aí, então, em detalhes com Gabriela Varela. Gente, bom programa para vocês e até amanhã. Tchau, tchau. Tchau. Confira a programação do Instituto Conhecimento Liberta de hoje. 5 da tarde, Encontro com Economistas. 6 da tarde, ICL Notícias, segunda edição. 7:30 da noite, Aula Interativa B2 com Andréia Cipoli. Para saber mais, acesse icl.com.br.